Fala pessoal, beleza? Está começando mais um episódio do podcast A Vida Lá Fora, o podcast que tem o objetivo de desglamorizar a vida do imigrante que sai fora do Brasil em busca de uma vida melhor. Como sempre, na presença de pessoas legais, pessoas especiais, passa a bola pro meu amigo Ed Pubazejo mandar o recado aí. É isso aí, hoje o Éder não tá porque nós temos duas convidadas, então tem que botar uma mesa maior, né? Tem que comprar mais um microfone também, né? Então tem que falar com o Samuca. Pessoal, quero lembrar vocês para seguirem os nossos canais, se inscreverem no canal do YouTube, nós temos também o canal de cortes e nas redes sociais temos Instagram, TikTok e para você que trabalha no dia a dia, que é ouvir as nossas histórias no Spotify. Né? É isso? Vamos começar então com os paga nós? Paga nós aí. Então, vou começar então hoje com a Larissa Gnoato. A Larissa, ela ajuda você, uma vez que você já fez a cidadania italiana. Você acha que os teus problemas vão acabar depois? Temos experts em problemas aqui para falar sobre isso. A Larissa, ela vai ajudar você a resolver toda a papelada burocrática do dia a dia, desde viagem e turismo, casa e trabalho e imigração. Ela resolve burocracias do dia a dia, deixando o que a Itália tem de melhor para você. Tessera sanitária. Já tentou fazer o speed, negão? Bah, é uma bronca. É uma bronca. Eu tentei hoje, eu errei 4 vezes o password. A Larissa, ela resolve para você, caso você não tenha. Dichiarazione di ospitalità, disoccupazione, assegno unico, 730 easy e até visto para os Estados Unidos. Show. Precisou de ajuda? Chama a Larissa que a Larissa resolve. Outra patrocinadora também é a Úrsula Perugini, da Perugini Consultoria, empresa especializada em cidadania italiana via judicial e também administrativa, dando ênfase no processo judicial, que é aquele que não precisa vir aqui para a Itália. Fica lá no Brasil, espera mais ou menos 2 anos, entra com um processo, espera mais ou menos 2 anos e já sai com o passaporte rosso na mão. Evitando dores de cabeças. Úrsula Perugini, da Perugini Consultoria, economizando tempo, dinheiro e dor de cabeça. É isso. Outra coisa, esse tempo eu experimentei um lado um pouco mais espiritual do mundo. Eu achava que a gente era mais meio que só... Não, tu achou que era balela. Testei e, cara, eu tive uma experiência muito massa. Eu provei o método Gacha, criado pela Cristina Ferrotto. Ela que é italiana, porém você olha para ela, ela é brasileira, fala brasileiro igual... português igual fala português. Ela viveu na África, então ela criou um método que é uma terapia alternativa que alinha os centros de energia do corpo, também conhecidos como chakras, em um equilíbrio energético para o bem-estar físico e mental. Tem gente que cura até doença com um método assim. Então, se você quiser ter uma experiência diferente daquelas que você tem no dia a dia, Cristina Ferrotto. Show de bola. É isso? Vou com as convidadas então? Bora então. Então, as nossas convidadas, cara, elas são experts em problemas, resolver problemas, né? Elas estavam cansadas de ser pobres no Brasil e vieram ser pobres aqui na Europa, mostrando o dia a dia da vida delas aqui no exterior, com humor e ajudando os brasileiros a evitarem os problemas por onde elas passam. Estamos aqui com Fê Filippo e Teka Balluthy. Sejam bem-vindas. Bom giorno! Top, top, top! Adorei, adorei! Gente, muito prazer estar aqui com vocês. A gente amou esse convite. A gente ia vir antes, mas vamos falar desse perrengue também, que a gente não conseguiu chegar no dia. E a gente está muito feliz e gratas a vocês por esse convite. Isso aqui é o quê? Crescemos na vida, Brasil! Vencemos, hein? Mas... A gente tá muito chique, a gente tá muito chique. Mas você olha pra falar, chupa, hater. Meninas, sejam muito bem-vindas ao nosso podcast, justamente para bater um papo, né? Conversar sobre a vida fora do Brasil, né? Sair do Brasil em busca de uma vida melhor, com certeza. Ser pobre na Europa, né? Que é um luxo, né, gente? Porque ser pobre no Brasil todo mundo é, mas na Europa tem o seu diferencial. Sejam muito bem-vindas e pra gente bater esse papo aí legal, tenho certeza que vocês têm muitas histórias para contar para nós e também pro nosso público. Se apresenta então. Gente, eu sou Teka, você que tá ouvindo a gente aí, que não me conhece, eu sou Teka Balluthy, eu sou carioca do Rio de Janeiro e sou casada com essa mulher maravilhosa aqui do meu lado. Show! E eu sou a Fê Filippo, carioca também. A gente tem o nosso bom giorno, que as pessoas falam, gente, é o bom giorno italiano mais carioca do Instagram. É verdade! É o cantando, né? Muito legal. Então, conta pra nós, o que vocês faziam? Vamos começar pela Teka, então. O que fazia no Brasil antes de vir aqui pra Itália? E como é que, vou fazer essa virada de país? Vou mudar de país? Cara, acho que todo brasileiro, né? A gente sofria no Brasil, né? A gente não veio de uma família rica, de nada disso. E lá no Brasil eu cantava. É, a gente fez faculdade junto, de cinema e tal. Eu não concluí a faculdade, mas Fê concluiu. Eu sou formada em artes dramáticas, sou atriz, sou dubladora. E lá no Brasil eu trabalhava com artes, assim, no geral, né? Então, à noite eu fazia shows, de manhã eu dava aula numa escola de musical... enfim, estudava, trabalhava com marketing, com audiovisual, fazendo várias coisas, assim, e tudo mais. E aí, chegou um momento da vida que a gente já estava junto, que depois a gente pode até conhecer quando a gente, na nossa história, assim, né? Chegou um momento que a gente estava junto e a gente falou assim, cara, quem casa quer casa, né? Uhum. Então, a gente queria casar, a gente queria estar junto, e a gente começou a fazer umas contas. E a gente falou assim, cara, a gente tinha 2 carros na época, né? E a gente falou, a gente pode vender um carro, de repente dá uma entrada numa casa e vai pagando como se fosse um aluguel ali, né? E a gente começou a ver, falou assim, cara, vamos ver quanto é aqui um empreendimento, né? Minha casa, minha vida. Minha casa, minha vida, que a gente é pobre. E aí a gente foi ver, cara, a gente ia pagar até... Meus netos iam acabar de pagar. E a casa pequena, não era nosso sonho e... Começou a ficar meio caro e vai ter que mobiliar a casa e aqui é perigoso e... A gente trabalhando na noite, 2 mulheres no carro cheio de equipamento, meus amigos sendo assaltados. Até que aconteceu na nossa vida um incidente muito bizarro, que foi... Meu irmão foi sequestrado. Meu irmão é corretor de imóveis no Brasil. E assim, 11 horas da manhã, no Rio de Janeiro, em Vargem Grande, onde a gente mora, que é um bairro tipo super rural, tranquilo, né? Tipo, meu irmão tava indo mostrar uma casa para uma cliente, 11 horas da manhã. E ele foi sequestrado. Simplesmente, ele tava abrindo a porta e o bandido falou, perdeu, perdeu. E botou os 2, ele e a cliente, no carro. E, pô, assim, começou o terror psicológico. Arma na cabeça e arma no joelho. E passa o seu pix e não sei o quê. E foi uma situação muito ruim no final das contas. Não estavam conseguindo acessar a conta do meu irmão. E levaram ele, tipo, pra uma cachoeira e falaram assim, vira de costas e ajoelha, porque agora você vai ser executado. E ele conseguiu fugir, correu, não sei o que, isso. E assim, a gente ficou dias sem dormir, dias com medo, dias... E a gente falou, cara, a gente não quer criar uma família num lugar desse, a gente não quer viver num lugar assim, sabe? Onde a gente viva com medo. E esse, fora tudo, né? Fora, tipo, tudo ser tudo caro, a gente ser mulher, a gente ser casada, muito preconceito... Quando meu irmão foi sequestrado, a gente falou assim, cara, não dá. Foi basta. Tipo, ali foi a gota d'água. Foi. E aí a gente começou a falar... Vai, vamos embora. A gente é nova, vamos... Porque era exatamente isso. A gente tava ali se planejando, querendo criar uma vida. E a gente falou, cara, vale a pena, sabe? Tipo, a gente vai aqui se matar pra pagar uma casa que não é o nosso sonho, que não é o que a gente quer, pra viver num lugar que não te dá qualidade de vida, não te dá possibilidade, não te dá segurança. Risco-benefício inexistente, quase. Tipo, a gente falou, cara, não faz sentido. E a Fê, só pra concluir, e a Fê fazia o que no Brasil? Eu sou formada em cinema, né? A gente se conheceu na faculdade. Achei que ela ia falar assim, fazia sucesso. fazia mesmo. Tá aí porque que os vídeos delas são tão bons. É, né? Verdade. Se lascar. E aí, lá no Brasil, eu trabalhava com um evento, marketing. Meu último trabalho foi numa startup. E a gente, enfim, eu era da equipe de marketing. E a gente largou tudo, né, pra vir. Caramba. Mas, tipo assim, vocês tinham alguns bens lá que vocês venderam e vieram pra cá? Ou sair lá de... Mala e cuia. A gente vendeu carro, nossos equipamentos que a gente tinha. Eram caros, assim, né? Equipamento de show e tudo mais, né? Porque a Teka é cantora. E a gente largou tudo. A gente ainda não tinha a nossa casa porque a gente tava nesse planejamento, né? A gente morava na casa da minha mãe. Então a gente tava assim, vamos sair desse lugar, né? Tipo, pra... ir para nossa vida. A gente queria criar uma vida nossa, né? Tipo, criar raízes. E já que a gente queria criar raízes, a gente tinha que escolher um lugar legal para isso, sabe? Sim. E a gente entendeu naquele momento que o Brasil não era um lugar seguro. Porque eu acho que por mais que você seja rico no Brasil, você acaba vivendo dentro de uma bolha, né? Então, tipo, você compra ali a sua segurança, o seu filho vai estudar numa escola ali, mas você vai botar um carro blindado. Não sei como é que era onde vocês moravam. Mas, tipo assim, Rio de Janeiro é carro blindado, isso filme no último grau... E a gente, enfim, não queria isso. Né? Contando só o que aconteceu aí faz um mês atrás, um amigo meu no Brasil, a filha dele foi sequestrada. Olha isso, cara. A filha dele foi sequestrada e foi uma repercussão muito grande na nossa região, porque ele é de uma família muito bem lá em Criciúma. E, cara, ele, pô, saiu da casa dele e tá morando em condomínio fechado, com segurança, sabe? É, para levar a filha no colégio, é aquele empenho de segurança e tal, porque realmente a situação com violência, segurança lá no Brasil tá ficando complicada. Então, quem tem um pouquinho a mais, ou até mesmo quem não tem nada, até mesmo quem é um fudido, entendeu? Tá correndo o risco de ser assaltado, tá correndo o risco de levar um tiro no meio da cara por causa de nada, por causa de um celular, por causa de um tênis, entendeu? Então, isso aí é a preocupação. E eu vejo hoje em dia muita gente com condições muito boas no Brasil vindo para a Europa, entendeu? Ou para outro país, justamente para sair dessa falta de segurança que o Brasil tem, entendeu? É, então, assim, ó, o imigrante, muito deles está mudando esse perfil. Ele está saindo do Brasil não porque ele era um quebrado, igual eu saí há 13 anos atrás, entendeu? Está saindo de lá justamente porque não tem mais segurança. Buscando estabilidade e segurança. Também, né? Para a família. Não dá para você comprar, né? É uma coisa que não tem como. Você pode ir numa padaria e ali, de repente, pô, você tá no trabalho, meu irmão, tá no trabalho... E, pô, de repente podia ter acabado tudo, assim. Graças a Deus deu tudo certo. É, deu tudo certo com a... Sim, graças a Deus deu tudo certo. A menina tá sã e salva, entendeu? Mas, quer dizer, é um baque pra família, entendeu? É um pai, uma criança, né? Tipo, sabe? Então, como é que você vive tranquilo depois disso, sabe? Não fica vive, complicado. Né? E como é que os amigos de vocês reagiram, assim? Isso. Como ir pra Itália? Vocês tinham alguém aqui? Vocês tinham cidadania? Como é que... A Itália não era o nosso plano A. A gente falou assim... Primeiro a gente falou assim, cara... Vamos embora, vida louca. Vamos embora, vamos pra algum lugar. E a gente foi nos destinos óbvios, né? Tipo assim, que pra onde a galera vai... Pra onde a gente pode ir legalmente, né? Vamos pros Estados Unidos, vamos pra Irlanda, vamos pra estudar. E a Fernanda lançou... Cara, eu acho que eu tenho italiano na minha família. É porque existia essa lenda, né? Na família. Ah, não, o bisavô era italiano, que não sei o quê. Só que eu já tinha tentado procurar muito tempo atrás... E sabe aquilo lá, não, é muito difícil, é muito complicado, vamos deixar pra lá. E quando a gente tomou essa decisão, a gente falou, cara, vamos voltar nisso daí, vamos pesquisar. E a gente começou a ir atrás de documento, né, preparar tudo. E a gente começou a buscar, né, tipo, cara, o que tem na Itália? Será que a gente vai gostar da Itália? Vamos começar a seguir as pessoas da Itália. Foi quando a gente, achou vocês. Ah, entendeu? Aí a gente achou vocês, achamos o Thiago, achamos a Priscila, achamos uma galera muito legal que mostrava uma Itália que a gente... queria, sabe? Então, assim, que a gente por mais que sabe? O nosso programa nasceu pra desglamorizar a vida aqui, né? A gente mostrava muita coisa. Mas isso mostra. Porque mostra que é possível. São pessoas reais vivendo um sonho que pode ser real. E, tipo, isso é muito legal do programa de vocês. Inclusive, parabéns mais uma vez, Rodrigo. Obrigado. Você pegou o cumprimento? Não, eu peguei o elogio. Ah, gostei. Boa, boa. Mas é exatamente isso. Porque quando a gente vê que... Porque tem muita gente que posta muita coisa... Ah, eu vivendo no iate. Eu não posso viver aquilo, sabe? Mas, tipo, eu posso viver o que as pessoas que vêm aqui vivem, sabe? Que é, tipo, até empreender, fazer uma coisa, tipo, ter um trabalho num restaurante e correr atrás dos sonhos, sabe? Então... A gente tá vendo nos últimos 2 anos, mais ou menos, né? Tipo, depois que a gente... Depois que a gente criou o podcast, a gente começou a trazer convidados, entendeu? Começou a trazer convidados e começou a conhecer uma galera muito massa. Uma galera fora da curva mesmo. E até ontem a gente participou do evento Brasileiros Empreendedores na Europa, né? Inspiradores na Europa, da Nath Cupriand e da Erika Santos. Cara, tu começa a ver uma galera que, sabe... Pessoas que têm um objetivo de crescimento e não é só isso, é um objetivo também de servir, de ajudar outras pessoas. Então... Eu conheci o seu Osmar, um senhor que tem 60 e poucos anos, ele vive na Itália, brasileiro, ele vive na Itália há 45 anos. Caramba. E tem uma empresa de produção de barco náutico, de barco mesmo. Que maneiro. Tipo, não, iate, assim, e ele vende para Suzuki. Ele produz o barco, os caras metem Suzuki e vendem. Mentira! Gente, tá vendo? E ele vende há 20 anos e daí foi muito massa que a hora que eu pedi pra ele o que você mais gosta da Itália. Ele falou, meu netinho. Ah. Pô, tu vê, tipo assim, umas pessoas legais. Sim. Pessoas legais, pessoas especiais. Gente que faz a diferença. Gente que faz a diferença, entendeu? E eu vejo a comunidade brasileira crescendo nesse sentido. E com essa visão, entendeu? De ajudar, de servir, de ser parceiro de outras pessoas, fazer network com outras pessoas. Isso é, pra mim, é muito gratificante, entendeu? Porque através do podcast a gente acabou conhecendo essas pessoas. E querendo ou não, a gente tem um reconhecimento dentro dessa comunidade. Ah, com certeza. Entendeu? Pô, é massa, cara. Eu curto muito participar desses eventos. Legal. É, e aí... Vai? E aí, vai. Não, eu ia dizer. E aí vocês começaram a seguir o pessoal e daí conseguiram encontrar a documentação ou não? Conseguimos, fizemos toda a documentação, viemos pra Itália, né? A gente passou uns 2 anos, né, se planejando. Não foi do nada, assim, calma aí, a vida não é tão louca. E aí a gente falou, cara, porque pra gente era importante que a gente não ficasse ilegal ou que não desse, porque a gente não tem estrutura psicológica pra isso, sabe? Então, tipo assim, a gente falou assim, cara, vamos tentar fazer tudo certo pra que a gente não sofra tanto, porque vai ser um baque. A gente já sabia que seria difícil e tudo mais. Então, a gente, em 2 anos, a gente foi buscando documento e entendendo. E a gente comprou um curso de italiano. Não fizemos muito bem, mas compramos e fizemos algumas aulas. E estudando e assistindo e entendendo e tudo mais. E a gente foi montando os planejamentos, né? E as possibilidades, tipo, isso daqui a gente pode passar por tal situação, a gente pode passar por cada coisa, como que a gente vai lidar e tal. E se planejando mesmo, né? Uhum. Tipo, se estruturando ali emocionalmente, psicologicamente, porque poderia acontecer. E aí, quando a gente chegou aqui, nada do que a gente planejou. A gente faz terapia, né? Não sei se vocês façam terapia. Gente, façam terapia, por favor. E a gente na terapia, a gente falava assim, qual é a nossa terapeuta, Aline, um beijo. Ela falava assim pra gente, qual é o pior cenário? E a gente imaginava assim, o pior cenário. E dentro do pior cenário, nada do que a gente imaginou de ruim aconteceu. Foi tudo muito pior do que a gente imaginou, sabe? A gente chegou aqui, a gente teve um mês, a gente veio com assessoria. Uhum. E a gente teve um mês ali, né, de tranquilidade, porque o nosso processo demorou um mês pra começar. Mas depois que o nosso processo começou, gente, dali pra frente foi só pra trás. Foi só pra trás. Gente, foi muito tenso. Legal vocês falar sobre planejamento. Eu acredito que as pessoas do Brasil que querem sair fora do Brasil, elas devem se planejar no último. E realmente tem os planos B, A e B, entendeu? Sim. Porque pode acontecer tudo de errado. Até o D, eu acho. Por exemplo, mas assim, mesmo você se planejando, nada aconteceu como planejado. Nada aconteceu. Então, imagina a pessoa chegar a cair de paraquedas num outro país sem planejamento, entendeu? Sem planejamento, sem querer falar a língua. Eu sei, vocês devem receber essas mensagens. A gente recebe... Para de me mandar essas mensagens, ó. Gente, não me manda mensagem pedindo emprego. Eu também quero emprego, tá entendendo? A gente recebe, tipo, eu quero me mudar, eu quero um emprego. Você consegue um emprego pra mim em Portugal? A gente fala, gente, a gente tá na Itália, a gente não conhece nada. Eu não sou uma agência, gente, você tá entendendo? E a gente tá desempregadas. A gente também tá precisando. Manda jobs. Cara, e aí, tipo, as pessoas têm essa louca, né? De, eu vou morar, vou pra fora do Brasil e amanhã... Eu tô pensando em ir no mês que vem. Tem emprego aí? Tá fácil de emprego? Não, gente, tem emprego, mas não é assim, não é sabe? Você tem que ter ali um mínimo de planejamento. Eu vejo que a coisa mais difícil hoje é, tu pode até encontrar um emprego, mas com certeza ele vai ser num lugar onde você não mora e não tem lugar pra você morar lá perto. Aí você vai precisar de um carro, você vai precisar gastar, às vezes o emprego não compensa nem tanto quanto parecia. Exatamente. A gente passou muito, a gente viu muito, né, isso acontecer. Ou então não vai ser na área que você imagina, porque as pessoas também acham que vai chegar aqui, não, eu vou trabalhar na minha área e vai ser tão fácil e tal. E assim, cada um tem a sua experiência. Eu acho que dá pra trabalhar na sua área, como a gente já trabalhou aqui na nossa área. Mas eu acho que você tem que estar... Eu acho que o imigrante precisa ter humildade, sabe? Tipo, de baixar a cabeça e entender que é um novo começo. E eu acho que, às vezes, as pessoas que estão vendo de fora não entendem, tipo, que pode ser difícil, que a gente pode fazer um trabalho que... Eu acho que o brasileiro, ele tem uma cabeça triste, no sentido de subemprego. Eu não sei se vocês já repararam isso. Aqui não tem isso. Não, aqui é... Aqui é um emprego. Trabalho é trabalho. E as pessoas te olham com dignidade. No Brasil, eu trabalhei como garçonete muitos anos. E as pessoas me olhavam, assim... Com um olhar de desprezo. Cara, era muito... Talvez o italiano sinta isso em relação à Itália, tá? Porque muito italiano não faz limpeza em casa, não limpa, sei lá, corredor de hotel, essas coisas. Eles procuram outros empregos e vai ficando pra nós, que somos imigrantes, que é o que você procura no emprego, cara, tá aqui, ó. Sabe? Mas é um trabalho pesado, né? Então, não, o italiano é pesado, busca mas a pessoa te olha com dignidade, cara. Sim. Te trata bem, tipo, não tem essa coisa. Ontem mesmo a gente trabalhou num restaurante e, tipo, cara, foi muito... Eu saí feliz de lá, sabe? Exausta, cansada. E a gente, porra, muito feliz, sabe? Tipo, caraca, a gente trabalhou e isso é muito legal. Então, eu acho que o imigrante, ele precisa vir com a cabeça aberta, com o coração tranquilo de que... é o recomeço. É verdade. Aconteceu isso no começo também. Eu cheguei aqui, eu era vendedor, eu era balconista de uma loja na minha cidade. E cheguei aqui, meu amigo, a primeira coisa que apareceu eu já agarrei. Foi lava-prato. Trabalhei de lava-prato por bastante tempo, entendeu? E talvez, lava-prato é um subemprego. Cara, tava me pagando 1.200, 1.300, 1.400 euros por mês. Lava-prato, hein? Entendeu? Eu nunca me esqueço a emoção que eu tive quando eu peguei meu primeiro salário cheio. Cara, era 1.200 euros, assim, na minha mão, assim, ó, um em cima do outro, cara. E eu paguei aluguel, paguei minha despesa e tal, sobrou dinheiro, e a minha mulher fazia umas faxinas e sobrou mais uma grana, assim, porra, cara. Hoje ele ganha isso por dia, tá? Presta um dinheiro, manda um pix. Não espalha, não espalha. Não fala nada que vão acreditar. E daí com a tua assessoria, no caso assim, com o processo, uma vez que você colocou o processo no comune lá, já começou a rodar, era só esperar ou aconteceu outros problemas? Aconteceu muito problema, gente. Desde o início, na verdade, né? Porque quando a gente foi pro comune a primeira vez, eles marcaram para um mês depois. E a gente já achou isso... Eu não sei como é que... Não somos assessoras, não entendo nada disso, mas eu achei muito tardio esse primeiro contato, sabe? Tipo, pra começar só um mês depois. Porque a gente tem 3 meses como turista. Então, tipo, tecnicamente a gente perde ali um mês já, né? E foi pra um mês só depois. E aí, quando a gente foi começar o processo, a comune já começou a implicar, né? Com os documentos. Era uma comune complicada, né? É porque existe aquela um pouco que faz um pouco mais de vista grossa, vamos dizer assim, e passa algumas coisas, por exemplo, uma letra diferente. E tem aqueles que são taxativos e eles querem. Cara, mas a gente veio com tudo certo. A gente tinha absolutamente... A gente tem todos os documentos, assim. Isso foi uma coisa... Por isso que a gente demorou tanto tempo. Porque a gente fez a retificação. A retificação, veio tudo certinho. A gente veio com tudo certo. Só que a galera desse comune não era legal, sabe? Então, implicaram com o nosso casamento. Eu ia perguntar. Vocês vieram casados do Brasil? Sim. Do Brasil. Tudo traduzido, legalizado, tudo certinho, apostilado. Certidão na pasta, tudo certo. Por mais que hoje você veja a Itália é um país já desenvolvido, então eles, não é o primeiro casamento que eles vê entre mulheres ou entre homens. Aqui na Itália é comum. É comum, porém, as pessoas casam aqui na Itália. A gente tem 2 amigos brasileiros que casaram aqui na Itália. Porém, implicaram com o casamento também. Implicaram. Implicaram, assim, tipo assim, mas vocês são casadas, mas aqui pode isso. É muito louco, porque cada lugar, tipo, a pessoa trabalha num órgão público e não sabe. Isso é muito louco, né? Peraí. Qual é a bolha que vive, né? Caraca. Mas implicaram com isso, mas o fator principal que implicaram foi a retificação do nome da Fê, né? Eles alegaram que não dava pra entender que a Fernanda... Que nasceu, era a mesma Fernanda que tava pedindo, porque o que acontece? Fernanda nasce com um nome... E ela casa, troca de nome, que no Brasil a gente troca de nome. E aí depois a gente retificou para poder fazer o processo. E aí eles alegaram pra gente que a Fernanda que nasceu não é a mesma Fernanda que tava ali pedindo. Por mais que tenha o mesmo data de nascimento. Não, mas por mais que tenha... Quando você retifica no Brasil, vem ali uma anotação. A anotação a gente tinha a sentença da ação juiz, né? Judicial e tudo mais. O que retificou, nasceu com tal nome, depois mudou. Tem tudo escrito, né? Mas mesmo assim... Às vezes, sabe o que é? Isso aí é o ego do funcionário público que tem a caneta na mão e ele diz, eu não gostei e eu tenho o poder dessa decisão. Por mais que fora dali ele não tem poder nenhum, mas naquela decisão ele quer mostrar que ele tem poder. E é isso que às vezes acontece. A gente nunca vai saber se foi uma coisa de preconceito, se foi uma implicância com assessoria, se foi... A gente não dá pra saber. Vocês perderam quanto tempo ali? A gente perdeu 3 meses. 3 meses, caramba. 3 meses. Sim. E tem que viver nesse período, né? Até eles negarem o nosso processo. Negaram o processo? Negaram. Falaram, olha... E fora negar o nosso processo, eles ficavam mandando um oficial e lá na casa que a gente estava, falando, o que vocês estão fazendo aqui ainda? Vocês não podem ficar aqui. Toda semana ia lá um oficial entregar, tipo, mandando a gente sair dali, porque... Ou entregar algum motivo pra estar ali. Porque se eles tinham negado, né, a nossa cidadania, tipo, não tinha por que a gente estar ali. Entendi. E aí... Qual seria a saída? Eu pensaria que seria aquela de trocar de comune e tentar fazer o... Foi o que aconteceu. Sim, foi o que a assessoria fez. Mas isso foi muito caótico durante todo o... Eu imagino o psicológico de vocês esperando 3 meses ali. Mais um mês que foi no começo, talvez uns 4 meses. O dinheiro vai acabando, o estresse. Você fica... Sem poder sair de casa, perturbado dentro de casa. Você não é que você é... Porque tem a questão do vigile, que você tem que ficar em casa esperando. É um saco. Foi um período ali de muita ansiedade pra gente. Terapia... Sempre remédio, porque a gente tava, tipo, foi um momento bem difícil, né? Em algum momento, pensaram em voltar pro Brasil? Todos os dias. Hoje mesmo. Mas a gente não vai voltar não, hein? Bora, bora. Não adianta mandar a gente voltar que a gente não volta. É. A gente só quer reclamar às vezes. Eu pergunto isso porque, cara, esses perrengues aí, ele vai te desanimando, ele vai te dando uma brochada, sabe? Vai. E aí tu fica assim, porra, será que vale a pena eu estar aqui passando por isso? Vale, é, vale sim, gente. Para de mentir, vale sim. Vale a pena ser pobre na Europa. Claro que vale, gente. Que é isso? Que história é essa? Aí trocaram de comune. Trocamos de comune e começamos o processo do zero. Sempre via assessoria. Sempre via assessoria. E aí, como esse foi... A assessoria chegou pra gente e falou, ó, como foi um erro nosso, a gente vai levar vocês pra outro comune, que isso não tava programado e tal. E a gente ficou sem precisar pagar o aluguel lá, porque foi um erro da assessoria. Uhum. Foi bom da parte deles. É, a gente fez um acordo ali. Fez, né? Mas assim, a gente não pagava aluguel, mas a gente tinha que pagar a conta, comida, nananá. Claro, então, tipo, a vida continua. E mais 3 meses. Então... Puts. E do zero, né? Então a gente passou por todo o processo de novo. Esperar vir. Deu na trave, volta e troca de campo. Não sei o quê. E a gente, tipo, desesperada, porque... Com 6 meses, a gente estava imaginando, né? Terminar o processo, já tá com documento, já tá com tudo. Fora que a gente veio junta porque a assessoria falou, não, pode vir, vai dar tudo certo e tal, não sei o quê. Eu falei, ó, eu não quero ficar ilegal em nenhum momento, eu preciso ficar legal o tempo todo. Uhum. Senão vou ter um surto aqui, pelo amor de Deus. Aí eles, não, vai ficar legal, vai ficar legal. Aí a gente agendou o permesso pelo Prenota Fatile, que é um site que dá pra agendar lá o permesso. E aí, foi chegando o dia... do agendamento do pré-nota. E eu ia ter que me apresentar. Só que se eu me apresento... Sem o documento? Eu vou ser convidada a ser retirada daqui, né? Querida, o que você está fazendo aqui? Educadamente. Até porque passaram os 3 meses... Exatamente. Só que como eu tinha a Aritivuta, eu ficava legal. E só que quando foi chegando perto da data, a gente descobriu que não dava pra botar mais pra frente. E não tava pronta ainda a cidadania da Fê. E assim, Deus veio e falou assim, calma, parem de sofrer um pouco. E aí, a cidadania dela saiu e aí a gente conseguiu... Foi, tipo, tudo na mesma semana. Aí a gente conversou com a oficial. Haja coração, né? A gente conversou e falou assim, olha, a gente precisa fazer o permesso, eu não tenho como reagendar. A gente precisa, pelo menos, da transcrição e tal, do matrimônio. E aí ela foi, tipo, adiantou esses documentos pra gente conseguir fazer o permesso. Vocês encontraram 2 tipos de funcionário público que a gente sempre comenta. Aquele bom e aquele ruim. Exatamente. Exatamente. Vocês deram na trave daquele ruim e encontraram aquela gente boa que depois... Que foi, tipo, que ela foi super gentil com a gente, tipo... Ela já tinha ajudado nada no casamento, ajudou a gente. Realmente. Sabe o que é o melhor ou o pior? Eles são assim, tá? Tem aquele que não vai com a tua cara e aquele que vai. Exatamente. E a gente... Não dá pra falar que todo mundo é de um jeito, né? Claro. São pessoas, né? Mas ela foi muito querida e acabou que deu tudo certo. E tu foi no Prenota Fátila lá, deu certo daí? Foi, encarou o policial tremendo, pezinho? Que eu vi, desesperada. Porque eu falei assim, se ele pedir aqui um comprovante de renda, olha, amor, eu não sei o que fazer. E a gente já tava assim, ó, vamos bonitinha, né? Vamos fazer passar uma maquiagem, porque ele vai gostar da minha cara. E eu aqui assim, ó. Só sorria. Gente, desesperada. Sorria, Sene. Não passava um Wi-Fi. E eu... E sabe quando você vai num lugar e aí você fala assim, ai, tomara que eu vá com aquele ali, tomara que eu vá com aquele ali, porque tu sabe que o outro já não vai ser bom. E eu só assim, olhando pra aquele... Seduzindo. Só que, ó... Que massa. Se perguntasse se eu era casada com a Fê, eu falo, não, que isso? Nem essa. Nem de mulher eu gosto. Nunca nem vi. E eu só que assim... Ó. Aí, no final das contas, a moça legal chamou a gente. Sim. Não pediu nada. Só pediu nada, só olhou os documentos. Ah, tá bom, beleza, tá tudo certo. Tudo certo. E chorando assim, a gente... Caramba. Acontece comum, quando tu sai dali, tu fala, Deus existe. É exatamente. E aí, eu imagino a alegria de vocês, né, de sair de um órgão público, né? Nossa Senhora. Justamente... Com o aval positivo. Né? Com o aval positivo do pessoal e, pô, agora o negócio vai. Agora o trem Nunca mais vai ter problema. Né? Nunca mais. Aí você corta, para. E aí, depois desse processo no comune, né, aceitando, demorou mais quanto tempo, mais ou menos, pra vocês, pra tirar nesse novo comune levou uns 3 meses. E aí, tipo, a gente finalizou o processo todo, né, com aquele outro comune, mas esse foi um total de 6 meses. Por aí. E a gente tem 7 de tarde, ou seja... Bem, o meu levou 8 meses, o Marcos, uns 2 anos. Então, tá. 2 anos? 2 anos? Sangue de Jesus. É outro... Se você quiser saber, vai lá no episódio do Marcos. É história pra outros capítulos, entendeu? Mas enfim, pode acontecer uns perrengues assim, bem longos. Assim. E aí depois disso aí, tudo resolvido, agora é só alegria, agora bora ser feliz, sem perrengue, sem nada. Bora ser feliz. Cara, a gente não dá pra falar que é só perrengue, porque, cara, a vida é essa montanha-russa eterna, né? É. Então, a gente fala muito sobre perrengue porque chegou um momento da nossa vida que a gente falou, cara, cadê aquele ponto turístico? Quando que a gente vai lá tirar foto e vai ficar tudo bem? E a gente vai ficar... Eu aqui em Milão. É. Eu no barquinho de... Eu em Verona. Caralho, quando é que vai ser esse momento? E... não chegava, quando, né? Quando é que vai chegar os dias de glória? Não, gente, só os dias de luta. Eu vi um meme que é muito bem, porque é tanto dia de luta que eu tô começando a ficar agressiva. Então, cara, pelo amor de Deus. E a gente fala, inclusive, vou entrar, pegar esse gancho, a gente fala muito dos perrengues, porque a gente queria blogueirar. A gente queria... O Instagram, a princípio, ele era pra gente blogueirar. Ele era pra gente postar foto nos lugares bonitos. Sim. Uhum. A gente queria falar muito bem. A gente queria falar, gente, que um italiano, meu brother, que me pagou uma pizza. Mas não foi bem isso que aconteceu. E tava acontecendo tanta coisa esquisita que a gente falou, cara, vamos falar isso, porque... E a gente tava passando por momentos tão difíceis, assim, de ansiedade também, né? Com todo o processo e tudo mais que a gente falou. Cara, vamos falar? Às vezes uma pessoa também tá passando por isso. Uma pessoa às vezes precisa ouvir. E foi quando a gente começou a compartilhar, né? E a gente falou, vamos falar, assim, se a gente tá passando por isso, as pessoas não precisam passar. Ou se elas passarem, ela vai ver que a gente passou e vai rir da nossa cara e vai rir da própria situação. É. Então vamos fazer disso uma grande piada, e a gente acaba até assim, cara, não é possível que isso só tá acontecendo com a gente, sabe? E a gente começou a falar sobre perrengue por isso. Então, e quando a gente começou a falar... Cara, as pessoas começaram a vir, falar assim, caraca, eu não acredito que vocês também passaram por isso. Meu Deus, mas eu também passei por isso. Caraca, eu achei que eu era única. A pessoa se identifica, isso também aconteceu comigo. Meu Deus, eu tô passando por isso agora. E as pessoas vinham e desabafavam, né? Tipo... Olha que coisa. Olha só. A ligação é em pontos comuns, né? Sim. Todo mundo acha que a vida do imigrante é só glamour. Exatamente. Né? Exato. Todo mundo acha que a vida do imigrante é tirar euro na árvore. Exato, entendeu? Exato. Porém, quando ela sofre, ela acha que é só com ela, né? E ela acha que é só com ela, sabe por quê? Porque esses perrengues não é escrachado nas redes sociais. O que é passado no Instagram, redes sociais, é só o glamour, my friend. É só o cappuccino exatamente. Só a nata. Mas é por isso que é importante vocês aqui, sabe? Tipo, a gente falar a verdade. Porque a gente veio pra Itália esperando glamour, gente. A gente veio esperando o quê? Uma compra de mês com 10 euros. Não é. Foi? E aí eu cheguei no mercado e a mulher tá rindo da minha cara até hoje. A mulher ficou... Gente! O meu irmão chegou pra mim essa semana e falou assim, tem alguma coisa errada. Eu fui no mercado, comprei pão, comprei mortadela, uns negócios, deu 90 euros. A minha mulher foi no mercado, comprou leite, não sei o que, fralda, deu 90 euros. Aí eu fui comprar não sei o que, deu 90. Qualquer coisa que eu compro, deu 90 pau, eu não sei mesmo o que fazer, cara. Cara, eu lembro que quando eu cheguei, só pra entender o que tá acontecendo aqui na Itália hoje. Eu há 10 anos atrás, 12 anos atrás, quando eu cheguei aqui, eu fazia minhas compras com 50 euros. 50, 55 euros pra semana. Pra semana, entendeu? Hoje... Pra fazer as compras da semana, eu tô gastando em média 120, 130, entendeu? Então tu vê que, pô, é quase 100% de inflação, porque mudou muito a realidade aqui na Europa, aqui na Itália, né, onde a gente mora. Justamente porque existe essa inflação que, cara, hoje com 20 euros tu não faz mais nada, cara, entendeu? É. Eu com 20 euros uma vez... Claro que não é... Lembrando, né? Não é comparável ao Brasil, né? O Brasil é a situação bem pior. Não. Porém, pra quem vive aqui, se eu ganhava 1.200 e hoje ganho 1.200, eu tô... Tá apertando, tá? Sim. Então é normal. Então, assim, façam igual o Marcos, que ganha 1.200 por dia hoje, você não vai mais ter problema. Né? É sobre isso. Mas é o seguinte, é justamente isso, entendeu? Mostrar essa realidade de vocês, assim como a gente mostra a nossa realidade, assim como cada convidado chega aqui, senta aqui e conta a sua realidade, é legal. Por quê? Porque as pessoas que nos assistem, que querem vir pra Itália, têm essa real noção do que é viver fora. Do que é a vida lá fora, entendeu? Sim, então, acho que isso é imprescindível para as coisas. Vai. Documentação, ok. Beleza. Okay. E agora? Vocês tinham planificado pós-cidadania ou não? A nossa ideia era... A gente veio com dinheiro para cá, né? Uhum. Só que como teve o rolê de mudar de cidade, a gente precisou comprar um carro, porque a gente tava, tipo, no meio da montanha e só passava um ônibus uma vez por dia. A gente... Acabou o dinheiro. E aí a gente falou assim, precisamos alugar uma casa, né? O próximo passo, depois que você tá com uma assessoria, é você encontrar uma casa, um quarto, uma ponte, pra você ficar embaixo. Uma cabana. Uma cabana, uma árvore. E aí a gente foi em busca disso. E aí, ainda na casa da assessoria, a gente encontrou uma casa para alugar. Eu tô rindo porque já... E eu contei pras meninas, inclusive, antes aqui. É, primeira mão aqui, tá, gente? Ai, exclusivo. E da nossa desgraça. Cara, e a gente encontrou uma casa que a mulher, ela tava pedindo 2 adiantamentos. O aluguel era 450. E você só pagava 2 adiantamentos e você pagava depois, só depois de 2 meses. Não pedia calção, não pedia nada. É como se fosse um adiantamento do aluguel. Do aluguel, isso. E só... era direto com a proprietária. É. Eu acho que ela tava precisando desses 2 meses. E, eu também acho. Eu também acho. Conta. Cara, e aí a gente foi lá, a gente adorou a casa. Ela falou, não, só vou pintar, assim, rapidinho, vou pintar. Os móveis vão chegar. Vão chegar essa semana, fiquem tranquilas. Mas eu preciso que vocês me deem esse dinheiro daqui a 2 dias, no máximo. E tem muita gente interessada na casa. E eu falei, o quê? Tem muita gente? Então é nossa essa casa agora. Escassez, gatilho de escassez. Gente, deu certo. Eu, brasileira, caí nesse papo. Porra. Ai, gente, eu criada no MEI, desculpa, gente. Olha, que golpe. A gente chega aqui, trabalha com marketing, porra. Ai, gente, eu nem falava. Gente, caí, olha... Como um patinho. Eu e Fernanda, a gente vai fechar agora. Eu acho que era o desespero de ter um lugar, né? Só que ela se aproveitou. E daí, o que ela fez? Eu não fiz, né? Ela pegou o dinheiro e a casa ficou fechada? Não, a gente fez um contrato. A gente tem falando que certinho. Que entregamos o dinheiro e tal. Só que ela pediu 15 dias pra pintar 4 paredes. Pra ajeitar. E pro móvel chegar. A gente falou, 15 dias, tranquilo. Aí os nossos amigos falaram assim, amigos, muito obrigada. Vocês são tudo. E aí os nossos amigos falam, não, fica na nossa casa. Porque são 15 dias, vai ser tranquilo. Vocês dormem lá na sala, tem espaço pra vocês. Guarda as coisas na garagem e tal. E a gente, poxa, muito obrigada, vamos. Passaram os 15 dias. Aí ela, então, gente, é porque, eu fiquei doente. Eu tô com câncer. Do nada. E, não vou conseguir entregar. E a gente, entendeu, porque tá doente. Não, mais 10 dias e eu pinto. Não consegui ainda pintar, meu marido vai pintar. Aí passaram 10 dias, nada. A gente falou, cara, a gente pode pintar. Se for pra pintar, a gente pinta. A gente pode se mudar com a casa vazia, não tem problema. Não tem problema. Não, fica tranquilo. 7 dias, vou entregar pra vocês. A gente passaram 2 meses e a gente foi lá e a casa tava exatamente igual, a mulher não pintou. E desespero total. E 900 euros lá na mão dela. Pois é, não, e também... Não, e a gente chegou a levar algumas coisas nossas pra lá, né? Porque como a gente tá na casa dos nossos amigos, a gente falou, cara, a gente precisa pelo menos tirar aqui, né? Porque a gente tá ocupando o espaço. E a gente levou pra garagem, deixou lá na garagem do apartamento. Mas nada, gente. Nada, gente. Eu só sei que a gente foi lá num dia e aí eu falei, Fernanda, vamos tirar nossas coisas daqui. E aí a gente... tirou. Aí eu falei, eu bem vou lá no apartamento ver. A gente tinha a chave do apartamento. Vocês tinham? Gente morando lá, né? A gente tinha. Não tinha. O apartamento tava vazio. Porque ela tinha que pintar. Ela falava assim, não, tem que pintar. Tinha que pintar. Só que ela falava pra gente que tava quase pintando. Aí eu falei, Fernanda, eu bem vou lá entrar. Pra ver se tá pintando mesmo ou se não tá. Porque ela falou que tá quase acabando. E eu só sei que a gente não tinha chave pra entrar na portaria. Mas eu sou brasileira. Eu só sei, gente, que eu dei um jeito de entrar no apartamento. E aí eu entrei no apartamento, porque a gente tinha chave do apartamento, a gente tinha chave. A gente só não tinha chave da portaria, mas a gente conseguiu entrar. E tava exatamente igual. Ela não tinha pintado nada e ela tinha falado pra gente que já tinha pintado tudo. Caramba. Vocês conseguiram o dinheiro de volta, né? A gente tá aí negociando ainda. Estão negociando ainda. Mas a gente tem um contrato e a gente até falou, cara, a gente não quer partir para um próximo passo, a gente tem que procurar o Carabinieri, né, que é a polícia. Mas a gente tem um contrato, ela tem que devolver. Se você vai no Carabinieri, isso já dá um choque nela, já devolve. Porque eles são assim, eles são bravos até você bater o pé e faz... Igual o cachorrinho. Tem que se impor. Eles gritam, né? Daí ele se retira. Aí se ele vê que você se impõe... que você também não é aquele coitadinho que não sabe nada, aí você se impôs e ele dá um passo pra trás, desculpa, tá aqui, ó. A gente acha que ela vai devolver e tal, mas ela tá meio enrolada. A gente acha que ela, de fato, se enrolou, não foi nem a intenção, né, de dar um golpe, mas... mas querendo... Mas deu. Mas pra quem já tá fudido, entendeu? Pra quem já tá quebrado, já tá precisando, entendeu? 500 euros, 1.000 euros, cara, faz a diferença, entendeu? Entendeu? Então, assim, é uma situação que... É lamentável, entendeu? É lamentável a situação dela? Mas também a situação de vocês também não é... A gente conversou, a gente falou, cara, a gente entende a sua situação, mas você precisa entender a nossa também, sabe? Tipo, a gente tá morando na casa dos nossos amigos. A gente precisa de um espaço aqui. E tirando isso também, né? E eles precisam do espaço deles também, da privacidade deles, né? Uma família, tem uma filha pequena e tal... Enfim, mas depois disso, eu tenho uma tia que eu não tinha muito contato, que mora aqui, perto de Milão. E aí eu resolvi pedir ajuda. Minha mãe falou, não, vai lá e tal, não sei o quê. E a gente nunca teve muito contato, ela nunca falou muito. E eu só entendi quando eu cheguei perto dela. Porque, tipo, cara, a mulher trabalha, ela mora aqui na Itália, tipo, há uns 15 anos já. E a mulher trabalha muito. Quem vive aqui sabe como é que é. É correria, tem corrida. 1000 empregos, igual o Júlio, né? E 1000 empregos. E, tipo, e ela ajudou a gente. E a gente tá numa casa que ela... Ela trabalha com imobiliária também, alugando. E ela faz... Como chamou o nome? Reforma? Não, ela intermediação. Intermediação. Tipo isso. E aí ela tem uma casa que tá liberada, que a gente vai poder ficar lá até dezembro. Então, legal. É meio que é um tempo pra gente se estabilizar aí. Claro. Uhum. E vocês estão em Milão, então? A gente tá perto de Monza, que é... Sim. Por ali. E trampo, cara? O que vocês já fizeram de trampo, assim? A gente já fez lá. Olha, a gente já trabalhou... Em restaurante, em bar. A gente já trabalhou colhendo tomate. Colhendo tomate. Rapaz, gostaram? Pergunta reserva? Olha. Aquela travadinha. Não, assim. Foi ótimo. No início, é romântico. Você falar, eu tô na Itália colhendo tomates. A gente até brincava, né, no Brasil. A gente falava, vai, quero ir pra Europa, vou trabalhar colhendo coisa, colhendo uva, colhendo tomate. Aí quando a gente trabalhou... A gente até fez um meme, né? Tipo, vou trabalhar na colheita. E depois, tipo, 10 minutos. Gente, mas não acaba o tomate, não. Não tô aguentando mais. A gente é de bolha na mão. Eu fiquei uma semana sem comer tomate. Cara, sério. Porque tu vai cortando ali. No início é muito fofo, é muito bonito. Você fala, caramba, eu tô na Itália. Isso é que eu queria, sabe? E quando você começa a cortar... o tomate não acaba mais, né? E a sua mão vai ficando com bolha. E você vai falando, cara, ainda tem uma fileira inteira. Ainda tem outro negócio, meu Deus do céu. Me deixa embora. Tomate pra porra. Nossa, sério. Olha, parabéns pra galera que trabalha só com isso. Porque é muito bizarro. Eu também, eu trabalhei na colheita de uva. Nunca mais comeu uva. Entendeu? Eu trabalhei na colheita de uva. E existia, sabe, aquele romântico, entendeu? Colher a uva. Você escuta a música, né? Tipo... Porra, Terra Nostra, né? Cara, Terra Nostra. Gente! Começa a colher pra te ver, cara. Chega no final do dia. Azeitona. Nossa. Azeitona. Começa... Depois tá com o pescoço assim. Não tem nada. Não tem nada de romântico. Gente, eu travei a coluna, né? Tomate. Eu falei assim, gente, travei a coluna. Não tô andando. Minha primeira vez, né? Ai, foi bizarro. Mas assim, acho legal, façam. E depois desse serviço aí de tomate... A gente já trabalhou também pintando coisa, né? Pintando em casa? Não, pintando... Era tipo... Era um galpão de solda e tinha... Porra, vocês acharam... Como é que vocês foram pedir emprego lá? Não, amigos vão indicando. Gente, amizade é tudo. Tá, uma coisa. Vocês procuravam sempre emprego pra trabalhar juntas ou cada um por si também? Não, acontecia do emprego vir junto. A gente ia no que dava, né? Aparecia... Porque, pelo que dá pra ver, além da parte digital que vocês mostram, né? A parte no Instagram e tal, nas redes sociais, vocês conseguem ainda emprego juntas, né? Isso acaba se tornando mais hilário ainda, né? Sim. Aí tá as duas ali pintando solda, nunca fizeram isso, então as duas se sentindo isso. Aconteceu contigo de tu passar por uma situação e dizer assim, cara, eu tô aqui sozinho, imagina se eu estivesse com um amigo ou com alguém que, entendeu, pra compartilhar aquele perrengue ou aquele momento engraçado, entendeu? E as duas participam juntas, né? Não, é isso. E a gente, na hora a gente se desespera, mas depois a gente começa assim, cara, dá risada. Cada coisa que acontece. Vamos fazer um meme disso. Eu queria ver vocês lavando prato, as duas juntas, né? Uma lava panela, a outra lava prato. Aí a gente passou por isso. Lavar banheiro, gente, nossa, a primeira vez eu falei, nossa. Porque a gente trabalhou também em evento, né? A gente trabalhou em feira, a gente foi pra Suíça. A gente foi pra Suíça. A gente trabalhou em buffet. Gente, a gente já fez muita coisa agora. Muita coisa. E quanto tempo de Itália? 7 meses. Em 7 meses, cara. Nem nasceu ainda. Nem nasceu e já passaram por tudo isso, entendeu? Mas tem que estar... A gente tá muito aberta também, sabe? Tipo, primeiro que o dinheiro tem que entrar. Dinheiro tem que entrar. E aí, o trabalho vem, a gente vai atrás do trabalho e... Acontece da gente ser chamada junto. Pra gente é ótimo, né? Porque a gente acaba ganhando exatamente na casa, né? E aí uma ajuda a outra também, dá força uma pra outra. A gente começa a rir da situação, dos perrengues que passam. Quando a gente tá ali desesperada uma hora pra outra, a gente vai... E aí, pô, e aquela vontade de voltar pro Brasil... Nunca mais? Não, ela vem. Ela vem, acho que a vontade ela passa, né? Ela vem, mas ela passa, é. Porque a gente fica desesperada ali no momento, principalmente num momento muito estressante ou muita confusão. A gente fala, caraca, será que a gente precisa estar passando por isso? É. Que a gente está fazendo aqui, né? Deixa uma outra pergunta. Mas depois passa, sabe? Uma outra pergunta. Família no Brasil, amigos do Brasil, entram em contato com vocês, vendo a situação que vocês estão passando aqui. E o que que eles falam, assim? Assim, a gente, no início, a gente tentou não falar muito a real pra nossa família, porque a gente tava sofrendo muito. Pra não preocupar eles. Pra não preocupar, porque eles estão muito longe, tem que fazer, sabe? Mas é engraçado, as nossas famílias são um pouco diferentes. A minha família, ela fica assim, aguenta aí, vai dar certo, você não volta não. Eu falei, nossa mãe, você queria tanto assim que eu saísse de casa, é isso? Tá bom. E eu falo, mãe, eu tô sofrendo. Às vezes eu fico chorando, mãe. Vai passar, vai passar. Não, minha filha, vai passar. Fica aí. Aqui tá muito pior. Te vira aí. Que? Minha mãe, e aí... E a família dela diz, volta. A minha família fala, ai, tá muito difícil aí. Por que você não volta? Tá tudo bem, tipo, volta. Tá tudo bem, não dá certo. Não sei o quê. Eu falo, eu não quero voltar. Eu só quero ser herdeira. É. Mas não dá. Porque acredito que o que mais... Por mais que as coisas sejam difíceis aqui na Itália, o teu objetivo é que as coisas dêem certo. Né? Eu lembro que quando eu cheguei também, a minha mulher em 2 meses, 3 meses chorava. Queria ir embora. E eu falei assim, caramba, eu não posso voltar pro Brasil mais fudido do que eu cheguei. Mais quebrado do que eu cheguei. Com dinheiro emprestado, como é que eu vou pagar? Né? Entendeu? Então, mas é tudo um processo, né? A gente tem que ter essa consciência que é tudo um processo, um processo, pra lá na frente as coisas melhorarem, se estabilizarem. Beleza, pessoal, vamos fazer uma pequena pausa, daqui a pouco a gente volta. Beleza. Show. Tamo de volta, depois da nossa pausa marota. Manda teu recado, meu amigo Ed. Vocês estavam falando de cortar uva aí e tal. Você não trabalhou pra Pilandro? Ah, pois é. Manda teu recado então, aí. Então, aqui em Desenzano nós temos uma vinícola italiana. Ela produz vinhos aqui na região de Desenzano, porém ela vende no mundo inteiro. Inclusive em Curitiba, ela tem uma loja com 2.800 rótulos dos melhores vinhos, inclusive os dela. E você veja bem, você pode comprar pelo site que se chama... Pilandro.com.br. Fica aí a dica. .com. O BR ainda não. Ainda não. Porém, .com você pode comprar aí em Curitiba. Se quiser fazer um agrado pra patroa, já sabe, então. Chama Pilandro, vai lá na Pilandro lá. Quem mais? Beleza, então, outro paga nós aqui, o nosso amigo Renan Contarelli, é o tradutor juramentado e intérprete, ganhador do prêmio Melhor Profissional no ano de 2023. O pessoal, então, que precisa de intérprete e também tradução juramentada aí pro processo de cidadania, pode chamar o nosso amigo Renan Contarelli, que ele bate um bolão. É, isso aí. Lembrando, então, que além do Renan, além... da documentação que você pode fazer para fazer a cidadania, você vai precisar de documentações aqui, depois que você já fez a cidadania italiana, desde inscrever os filhos na escola, fazer declaração de renda, tudo isso você pode chamar a Larissa Gnoato. Além disso, ela consegue fazer até visto para os Estados Unidos, para brasileiros que precisem, né? Quando você tiver o passaporte vermelho, você já não vai mais precisar visto, você pode ir e voltar quando quiser, só ter dinheiro da passagem. Chama a Larissa? Que a Larissa resolve. Show de bola. Outro patrocinador também, um paga nós aqui, nosso amigo Titon Cairão da Titon Service, é um especialista em portas, janelas, tendas, anzarieiras e cositas más. Ô, meu, até espanhol tá rolando aqui. Amigo meu. Amigo meu. Nosso amigo Titon Cairão tem também um showroom lá onde... São Pietro de Morubio. Então o pessoal que já tem casa aqui na Itália, aqui na região de Verona, precisa dar aquele upgrade. Ó, até inglês, cara. Oxi, Maria, tá poliglota demais, né? Então pensando em dar aquela melhorada nas portas e janelas da sua casa, pode chamar nosso amigo Titon Service. É isso aí. Fechou? E hoje, então, nós estamos com duas pobres aqui na Europa. E o pessoal também aí de casa aí, pô, dá uma moral pra nós, se inscreve no nosso canal, dá uns likes aí, pode comentar o que tá achando do episódio, né? Que tiver dica aí pra gente melhorar o podcast aí, seja bem-vindo, a gente vai aceitar, com certeza, né? Claro, a gente aceita até crítica, tá? Aquela crítica muito ruim, a gente elimina sem responder, mas as boas... Eu tô aceitando muito Pix, né? Se tiver Pix, melhor ainda. Eu queria aproveitar pra perguntar pras convidadas qual é as redes sociais de vocês, então, já aproveitando? Nosso Instagram é @avidaemeuro. Isso, e lá a gente posta o nosso dia a dia, né? Uhum. Lembrando que as redes sociais aqui das meninas vão ficar aqui na descrição do vídeo aqui. É isso aí. Só pra acompanhar esses perrengues ao vivo aí. É verdade. É a história da vida real. Tem entretenimento, gente. Uhum. Tem. Olha só, o que nós estávamos conversando antes? Você ia fazer uma pergunta pra elas. Não, eu ia justamente perguntar. Por vocês serem mulheres, por vocês serem um casal, como é que foi o preconceito aqui na Itália? Ou no Brasil já tinha esse preconceito? Ou era mais de boa, assim? É de boa? Quem vai falar? O preconceito, ele tá em qualquer lugar, assim, sabe? O Brasil é extremamente preconceituoso e tal. E a gente achava que aqui seria muito diferente, que seria primeiro mundo. E o preconceito, ele existe aqui, sempre existiu, só que de uma forma diferente da do Brasil. O Brasil é violento. No Brasil tem agressividade. As pessoas matam, as pessoas agridem, as pessoas... ofendem mesmo na sua cara. Aqui, desde que a gente chegou, é uma parada muito louca, porque parece que toda conversa que a gente tem com alguém, a gente tem que sair do armário. Isso é extremamente... Galera, isso é 23. E isso é muito chato, cara. É, porque... Tipo, eles olham assim e falam assim, vocês... Exato. Tipo assim. Exato. Eu acho que eu... Foda, né? Porque, tipo assim, eu acho que eu já tenho uma cara mais de sapatão, né? Você pode ver aqui que a mais sapatão de nós sou eu. Só que aqui na Europa, as mulheres têm um cabelo mais curto, tem essa vibe. Uh-huh. E mesmo assim, acontece sempre, mas aconteceu ontem, por exemplo. A gente estava no trabalho e a gente estava conversando sobre coisas completamente aleatórias e surgiu uma pergunta do nada pra mim. Falou assim, tá, mas e aí, vocês? Vocês são o quê? E quando pergunta... Alguém pergunta isso pra vocês? Vocês são casados? Alguém pergunta isso pra vocês? E ela é o quê? Sua? Ela? Já perguntaram pra mim... E do Ed, porque a gente vive junto, entendeu? Pô, cuidado. O pessoal, tá, mas tu e o Ed, é só amizade mesmo? Não, cara, a gente é amigo mesmo. Uma vez na pizzaria, cara. É brother. Eu e o Tarani temos a tatuagem igual, né? Que é o meu irmão, né? Okay. Eu fiz a tatuagem. Ó, você abriu o olho, né? Você regalou o olho. Eu não sabia. Então, eu tenho... muda um pouquinho só o modelo da tatuagem, mas enfim, é dois braceletes aqui, né? E daí chegou um cliente e olhou assim... Um tatuagem igual, né? Mas foi... Ele fez assim, vocês... Aí eu falei, tatuagem de irmão. Eu pensei outras coisas. Mas ele tinha se identificado com a coisa, entendeu? Ele queria entrar ali no meio, quem sabe. Ele falou assim, gostei da parada. Putz, o Éder ficou vermelho pra caralho. Não vai ser dessa vez. Mas esse tipo de preconceito é de uma maneira mais discreta. É discreto, mas ele tá sempre ali. Eu acho que é muito enraizado, tipo, faz muito... parte ali do dia a dia deles, cultura, sabe? Da galera daqui, eles são preconceituosos e é normal pra eles. Porque depois da pergunta, o que vocês são? E a gente fala, nós somos casadas. Eu já fico assim, nós somos casadas. Porque eu já sei o que vai vir. Vem sempre. Mas é permitido. Vocês casaram no Brasil, né? E eu falo, a gente casou no Brasil, mas tem casamento aqui na Itália, homoafetivo também, né? Uhum. E tal. Aí todo mundo, sério? Aqui na Itália? Aí entra no discurso igual e sempre, né? Exato. E, assim, uma vez você até acha curioso e tal, mas, caralho, todo dia, gente, você tem que sair do armário e explicar pra pessoa que isso é uma coisa normal. Uhum. Isso quando não tem a situação do... vocês são casadas? Sim. Mas cadê o marido? Aconteceu isso na escola, que a gente... E a gente, não tem marido. Tipo, ela é minha mulher e tal. E quem é o homem? Não tem homem, gente. São duas mulheres. Se tivesse homem, não tem, são duas mulheres. Direto. Era uma pergunta que eu ia fazer. Quem é o homem da relação? Tô zoando, Mas, tipo, e outra coisa... Aconteceu uma parada bem bizarra também com a gente. Que a gente tava num bar... Conta aí, Fê, essa foi bizarra. Essa situação era um cliente que ia sempre no bar e ele já sabia que nós somos um casal, nós não separamos e nem vai separar. E ele já sabia de toda que a gente era um casal e tal. E toda vez ele chegava lá e falava pra Teka: mas você só tem um defeito. Mas você só tem um defeito porque você é lésbica. Mas você... É um desperdício. Não, porque se você fosse hétero, eu ia dar em cima de você e tal. E aí teve um dia que a gente virou pra ele, porque até então, tipo, a gente tá no trabalho e tal, e não vai discutir com o cliente. Até que teve um dia que a gente chegou e falou assim, olha, isso não é legal de você ficar falando, sabe? Tipo, você tá ferindo a gente, tipo, isso não é legal. Se fosse uma mulher aqui, heterossexual, casada, você iria virar pra ela e falar assim... ah, mas é um desperdício, você tá casada com ele. Você não iria fazer isso. Por que você tá fazendo isso com a gente? Você tá faltando com respeito. Verdade. E a gente falando assim, numa boa com ele, né? É. E aí, ele começou a querer se justificar, querer discutir. Piorou a situação. Né, gente? Porra. Até o momento que ele começou a gritar comigo. E gritar mesmo, tipo... E aí, eu tentando falar, tipo, você não tem que falar alto comigo. Tipo, eu tô conversando com você, conversa comigo. E a Teka virou... Era um homem gritando com a minha mulher. Agora vocês se coloquem no nosso lugar. Se fosse a esposa de vocês e um homem gritando... já dou no dar do queixo, já. Cara, gente, já ia chegar na voadora. É o mínimo, é o mínimo. Exato. E aí eu comecei, eu não sei, eu nem sabia que eu tinha tanto vocabulário italiano assim. Top. Porque nessa hora baixou aqui o... o Giuseppe. Menina. Aí eu comecei a falar, cara, não, você não pode falar alto assim com ela, não grita assim com ela. Mas eu tava gritando num nível assim, um barraco bem brasileiro. Uhum. E aí eu acho que ele se assustou, ele não tava esperando. E aí ele ficou assim, né? Opa, 2 contra 1 aqui. E quem será o homem? Não sei. E aí, e ele, não, desculpa, não sei o quê. Aí veio até um outro cliente, tirou ele do bar e tal. Mas, assim, é extremamente desconfortável. Imagina vocês, assim, tipo... Com certeza. Se fosse com a mulher de vocês. É muita falta de respeito, né? Uhum. Então, ontem a gente acabou, no evento, a gente acabou conhecendo também um travesti, né? Ele tava lá, ele tem uma marca de roupas, né? Então, ele tava apresentando como... Crochê, ele faz crochê. E uma mulher... Por outro lado, muito bonita. Quando entrou, subiu no palco, falei assim, percebi que tinha presença bem vestida na moda, né? Uhum. E daí, a voz dava pra perceber que era uma voz masculina. Porém, ele se esforça pra ter uma voz mais feminina. No final, daí ele terminou de fazer a apresentação e ele falou assim, ele fez a piada do crente, né? Ele falou assim, no Brasil dizem que crente ia ser difícil. Não, no mundo diz que crente ia ser difícil, imagina ser travesti. Porque ele precisa desse gancho pra acalmar todo mundo que tá se perguntando, sabe? Uhum. Então essa coisa é enraizada na Itália, tanto é que ontem a gente viveu isso. Uhum. Isso, e depois aí eu conversei com ela, com ele, não, agora não sei. Eu conversei com ela e aí ela fazendo crochê, cara, e ela assistindo ali o evento e fazendo crochê. Daí depois eu falei assim, minha mulher é apaixonada por isso, ela disse, isso aqui é minha vida. Pô, fazendo crochê é muito massa, cara. Então assim, esse preconceito, cara, ele é enraizado. Tem que mudar muita coisa? Tem que mudar muita coisa. Mas eu acho que primeiro de tudo, cara, é o respeito pela pessoa. Total. Porque total. A pessoa... Sabe, ela merece o mínimo de respeito, cara. Pô, se ela é hétero, se ela é homossexual, se ela é negro, se ela é gordo, se ela é magro, se ela é isso, se ela é aquilo. Cara, o problema é dela, cara. Respeita a pessoa como ela é, entendeu? Total. Quem é você pra estar julgando? Quem é você pra estar ditando regras, cagando regras na vida das outras pessoas, cara? Então, pô, tenha respeito, cara. Eu acho que quando tem respeito, já começou bem, entendeu? A parada. Tá, e aí de trampo que vocês fizeram foi... Restaurante, como tá. Tanto garçonete como barman, como... Faz tudo. Vocês fizeram na área de vocês que você falaram que tinham feito? Então, na área da gente... Eu ia perguntar também. Eu cantei, né, que eu canto. Uhum. E a gente fez também publicidade, né? A gente fez publicidade tanto pro nosso Instagram, fazendo publicidade pra marca, quanto criando, né? A gente faz a gente cria a publicidade do zero, faz o marketing, o roteiro, criação. Vocês gravam também? A gente edita. Legal. Em língua portuguesa, no caso. Sim. E porque a gente ainda não domina o italiano, mas a ideia é poder mais pra frente fazer também pra cá. O marketing italiano é anos 90, vocês perceberam, né? É muito atrasado. É fraco. Desde campanha, desde anúncio, desde copy, eles são bem atrasados. Sim. Tchau. Vou ganhar esse soldo online. Bem atrasado mesmo, sabe? Quando chega um sponsorizado de italiano, já pula, né? Ele quebra muito, sabe, o padrão. Então a gente percebe que o brasileiro tem muito melhor isso. Isso aqui talvez vocês possam desenvolver nos próximos meses. E vocês já estão trabalhando com isso, então. Sim. O brasileiro, ele tem a ginga. Ele já nasce formado em marketing. Ele já tem a malemolência do marketing, entendeu? Já. Uhum. E aí eu vi que vocês passaram um perrengue também na Suíça, né? Conta pra nós como é que foi isso aí. Inclusive elas deveriam ter vindo pro... Verdade. Lembra aquele dia que não teve gravação do podcast e tal, porque as meninas tiveram um perrengue, então? Eram essas meninas aqui, ó. Desculpa, gente. Pega o porrete lá que eu vou dar 2 cabeçadas. Não vou comprar essa, não. Mas conta aí, como é que foi essa parada aí na Suíça, cara? Como é que vocês caíram nesse golpe aí? A gente tinha conhecido algumas pessoas lá da Suíça. E nós fomos no restaurante que a gente trabalhava, né? No restaurante que a gente trabalhava. Essas pessoas são brasileiras. E a gente foi trabalhar em um evento que estava acontecendo. E nesse evento a gente conheceu essa outra pessoa que é um português. que ficou encantado com a Teka cantando e tal, e ele trabalha com produção em alguns restaurantes, em alguns locais lá da Suíça. E aí ele convidou a Teka para cantar em um restaurante, e eram 2 dias. Um era um restaurante e no dia seguinte era em um evento, que era para um time de futebol, uma sede, né, do time de futebol lá na Suíça. E aí... nós fomos, a gente fez todo um acordo, né? Tipo, o valor que a Teka iria receber. Ele falou que eu iria trabalhar também no evento com o buffet. E aí fechamos tudo e tal. Fomos. E aí, quer contar essa parte desse perrengue? Meio que tipo assim, ele lá da Suíça contratou vocês aqui na Itália pra vocês dar uma pernada até lá pra fazer o evento e tal. E só que, por que a gente confiou nele? Porque a primeira vez que a gente foi pra Suíça, a gente tava com algumas pessoas que falaram que ele era uma pessoa extremamente de confiança. Foi indicado, então. Foi uma indicação. Uhum. A gente não iria fazer a louca. Então, tipo assim, todo mundo falou, não, trabalha com ele, ele é incrível, ele é, porra, um mega produtor, ele faz muitos eventos. Então, a gente acredita naquilo, porque... Enfim. É um bom contato, tipo, ainda mais nesse início, né? Porque a gente tá chegando aqui na Europa. Verdade. Então, a gente precisa de oportunidades, né? Pra mostrar também o nosso trabalho. Exato. E aí, quando a gente chegou lá, tudo que foi combinado foi sendo descombinado gradativamente. Tipo, a gente... Foi combinado que a gente teria um lugar pra ficar. Foi combinado que eu ia cantar num restaurante. Chegou lá, não ia ser um show só meu. Ia ter um show de uma outra cantora junto comigo. A gente ia cantar junto, a gente nunca se viu na vida. Segundo ele, erraram e marcaram 2 cantoras no mesmo dia. E aí, eu conheci a cantora uma querida. Um beijo, Liane. Sempre brasileira? Brasileira, muito fofa, super talentosa. E aí, a gente conversou, não, vamos fazer um show junto. E a gente fez um show junto, de 7 da noite às 2 da manhã. Durante o show, o combinado seria que a gente teria um lugar pra ficar. Durante o show, a gente descobriu que a gente não teria um lugar pra ficar. Que, na verdade, a gente iria dormir na casa de amigos dele, desse português. Que a gente não conhecia. Então, assim, é um pouco desconfortável, né? Tanto pra gente, quanto pra pessoa que vai receber a gente. Sim, sim. Mas tudo bem, fomos. Chegou no final do show, ele não me pagou. Falou que pagaria no dia seguinte. A gente acreditou. A gente cansada da... Pô, a gente foi dirigindo da Itália até a Suíça. A gente fez um show de 7 às 2. Eu tava muito cansada, eu precisava dormir. Ele inventou de ir pra uma boate depois. A gente ficou no carro dormindo, esperando. Caraca. Então, tipo, sem receber o dinheiro, e só gastando, e não sei o quê. Chegamos na casa do amigo, tivemos que dividir o sofá com esse cara. Puta então, tipo, pariu, cara. Cara, somos 2 mulheres dividindo um sofá com um homem que a gente também não conhece. Entendeu? Então, chegou no dia seguinte, foi pro evento de futebol? Não, eu ia cantar lá no evento. Não vou mais cantar no evento. Mas vamos usar o seu equipamento de som. E você vai trabalhar como no buffet. Bora trabalhar no buffet. Não tem... E o equipamento de som foi uma exigência dele. Então, sem o equipamento, ele não faria o evento. Não, foi uma exigência. Eu não iria cantar. Eu não iria pra lá. Pra ela cantar lá na Suíça, ela tinha que levar o equipamento dela. Então, a gente investiu num equipamento porque a gente teria esse dinheiro de volta. Com esse trabalho. Então, assim... Chegou lá, usou o nosso equipamento pra fazer o evento todo do futebol, e a gente trabalhando no buffet, e ao mesmo tempo no som. Chegou no final do dia, pagou a equipe inteira, não pagou a gente, foi pra um bar beber, e a gente tinha que estar aqui no domingo pra gravar. Sim, pra fazer a gravação, E a gente falou, ó, domingo a gente vai ter que sair muito cedo, porque a gente vai lá gravar o podcast. E aí ele falou, não, eu sei, eu pago vocês. No sábado de madrugada, ele sumiu, falou, segue o meu carro. Sumiu. Acelerou e sumiu. A gente sem o endereço do cara, sem o telefone do cara da casa. Tinha um telefone só dele, ele não atendia. A gente parou o carro no meio da rua, 3 horas da manhã, na Suíça. Caraca, bicho. E começamos a chorar. Porque, tipo, o cara simplesmente deixou a gente sozinho no meio da rua. E o equipamento de vocês? Tava na mala do carro. Bom. E aí eu consegui, por sorte, eu tinha seguido um menino, dono da casa, no Instagram no dia anterior. Consegui falar com ele, eram 3 da manhã, por sorte, ele tava acordado. Brasileiro também? Não, português. E aí eu falei, cara, desculpa, tá te mandando essa mensagem. Essa pessoa sumiu. A gente pode ir pra sua casa? Aí ele falou, não, claro, eu espero vocês. Esperou a gente, deu comida pra gente. E o cara já tava lá. Dormindo. Quando a gente chegou. Caralho, fazer igual minha mãe fazia, tira as cobertas e dá uma cacetada. Aí eu falei, acorda ele. Que a gente quer falar com ele. Aí acordou ele e falei, ó, a gente precisa receber que amanhã a gente vai sair umas 6, sabe? Tipo... E aí você já se livra da gente, a gente vai embora. E aí ele falou, não, eu pago amanhã vocês de manhã, porque eu também vou sair cedo. Aí a gente, não, pelo amor de Deus, a gente precisa receber, vamos receber agora. Ele, não, amanhã, tô muito cansado, não vou conseguir fazer conta, tipo isso. Dando desculpa, né? Gente, no dia seguinte acordamos, ficamos prontas pra vir pra cá. E quando a gente viu a casa silenciosa, a gente abriu a porta do quarto que ele tava, que dessa vez ele não dividiu o sofá com a gente. Abrimos a porta, ele não tava lá. Vazou. Tinha vazado. Vazou. E aí a gente começou a ligar pra ele, ele sumiu, e a gente mandando áudio, cara, pelo amor de Deus. E a gente ainda tinha emprestado um dinheiro pra ele. Caramba. E... porque na correria do evento, tipo, tava faltando 70 francos e a gente tinha 70 euros na carteira. Ele falou, ó, me empresta e eu já devolvo pra vocês. Pô. Ah, cara mais sacaninho. Era tipo o nosso último dinheiro da vida. Viu? Passa o nome dele. Vamos o nome dele. Eu que não vou ser processada nessa idade. Cara. E, enfim, cara. E aí ele sumiu e aí a gente ligando. Daqui a pouco ele, ó, não sei... assim, gente, não sei porque vocês estão nervosas. Eu vim aqui buscar o dinheiro de vocês. Ué, mas eles já não tinham dinheiro, já não ia pagar a gente de manhã? É, pois é. Ah, não, mandou um endereço. Mandou um endereço. Chegou lá, era no meio da rua, assim, não tinha nada. Era um... é tipo assim, ah, aqui, ali na frente, sabe? Não tinha nada. Cadê você? Ah, não, eu vim buscar, eu perdi o dinheiro. Falei, o quê? Nossa, cara. Como assim que você perdeu o dinheiro? Tipo... gente, era tipo assim, 900 euros, francos, sei lá. E eu falei, como assim você perdeu o dinheiro? Acha. Pede emprestado pra alguém. A gente precisa voltar pra Itália. A gente tem compromisso, sabe? Ele, não, tô tentando aqui achar, não sei o quê. E, sabe? Enfim, rodou. A gente com fome já na rua. A cantora que eu cantei no primeiro dia recebeu a gente na casa que ela tava com um amigo, João, também português, muito querido. Deram comida pra gente. A gente só não ficou com fome, porque a gente não tinha mais nenhum dinheiro na conta por causa dele. E pela nossa inocência também, né? Porque a gente que aceitou essas condições. Sim. E aí, enfim, no final das contas, ele apareceu com 500 francos, que era uma parte do dinheiro, ficaria faltando 470. E ele falou, olha, eu te pago amanhã. Não pagou. A gente voltou pra Itália, não pagou. A gente recebeu a metade. A gente recebeu, tipo, metade. Uhum. Ficou faltando 400 e pouco. E não pagou. E aí a gente ficou... assim, um mês pedindo pra ele pagar, um mês ameaçando, chamar a polícia. Descobrimos que ele, na verdade, ele tem uma carta de expulsão da Suíça, que ele não pode ficar lá, que ele tá lá meio ilegal, que ele faz isso com muita gente, que ele deve muita gente. Sabe o que existe no mundo? Existe um negócio que se chama karma. Sim. E quando você faz, você recebe. Sim. Esse cara vai se lascar tanto. Um cara desse, ele nunca vai pra frente. Não. Nunca. E, por sorte, a gente tinha conhecido uma brasileira na primeira vez que a gente tinha ido, que a gente fez amizade lá e tal. E ela foi muito legal com a gente. E ela que ajudou a gente. Ela, uma amiga e o marido da amiga. E eles foram lá falar com ele. E deram, tipo assim, um ultimato. Ó, eu sei... ele também devia pra essas pessoas, tipo, 1.000 francos. Ah, ele já era conhecido, então. Velhaco mesmo, né? Bagaceiro, tipo, né? Ele faz isso, entendeu? Então, e a gente quis expor isso também na internet pra que as pessoas tenham cuidado mesmo. Porque às vezes a gente acha que, vou na Suíça, primeiro mundo, o cara que vai me contratar. As pessoas não vão dar a volta, né? Tipo, pô, Suíça, né? Pô, é. Eu aprendi uma coisa com o Zanella, que teve o episódio dele aqui, que quando você dá um peitaço assim e toma uma na cabeça muito forte, você contabiliza isso como um curso caro que vocês fizeram. Sim. Então, vocês sabem que custou aí 400, 500 euros aí. No final, ele pagou. A gente recebeu essa semana. A gente recebeu essa semana. Semana ele pagou o resto. Porque essa galera que sabe das mutretas aí dele, fala, não, você tem até dia tal pra pagar. E ele pagou. Chegou no dia, ele pagou. E... mas pagou justamente porque a gente teve ajuda. Outras pessoas foi colocado pressão em cima. Obrigada, gente, porque muita pressão, porque senão ele não ia pagar. Então, assim, é sempre bom e cauteloso você fazer, beleza, eu vou, mas é X, você me dá agora. Sim, depois fazer um contrato. Pede metade antecipada, sei lá. Isso. Agora a gente voltou no Brasil, a gente já trabalhava assim. E aqui na Europa a gente estava entendendo, né, como é que funcionava agora tudo. Agora a gente entendeu bastante. E agora, tipo, todos os trabalhos também a gente faz. Tipo, faz um contrato. 50% antes, 50% na entrega. Tipo... show. É que, na verdade, é o de praxe, né? Eu também, quando eu pego um serviço meio grande, quando é pouca coisa, beleza. Mas se eu pego um serviço meio grande, eu falo assim, eu preciso de, sei lá, 30%, 40%, porque eu tenho que comprar material, tem isso, tem aquilo. Aí, beleza. Aí, mas isso aí já é praxe e é bom que vocês já aprenderam sobre isso. Sim. E daí, nas próximas vezes, não tem como vocês levar a rasteira dos outros, né? É, beleza. E o italiano de vocês, como é que tá? Tá. Tudo perfeito, ó. Tá indo. Só aqui, ó. Só não gesticular. Tá indo. Água. Mangia, eu me viro bem no italiano. Essa aí é. Só faz sinal. Mas como é que tá? Mas... A gente foi aprendendo, né, tipo, nas experiências aí da vida, mas agora a gente se matriculou, né, no CPIA, que é um curso que é oferecido, tipo, pelo governo mesmo. Aqueles nas escolas médias? De graça, sim. Legal. E aí a gente faz uma provinha e tudo mais, uhum. E aí a gente tá fazendo agora até... A gente passou pra terça média, e aí, tipo, já pega o diploma e tudo mais. Quantos são na classe? Ah, eu acho que são uns 15, 20. Eu vou tentar adivinhar. Vocês têm 2 chinês, mais 2 indianos? Não tem chinês. Não tem chinês. Tem galera do Egito, tem galera... Indiano? Da Albania. Não tem indiano. É, não tem. Tem 3 brasileiras. Tem 2 brasileiras agora. Tem da Polônia. Tem até italiano, que, tipo assim, não teve a oportunidade de estudar. E tá fazendo agora. Isso é muito legal, porque são vários níveis de italiano. Tem gente que não sabe nada. E é muito legal, sabe? Tipo, de você aprender com outras culturas. E é gratuito, né? Basta a pessoa procurar uma escola média e pedir. Sempre tem uma tabela lá fora com algumas indicações, né? Pra pessoa se inscrever, isso é uma dica muito boa, assim. E principalmente pra quem quer se inserir na cultura, conhecer pessoas. Muita gente pergunta, como é que vocês conseguem? Cara, a gente sai de casa. A gente vai e bota a cara. Né? Isso é bom. Eu acho que essa imersão na cultura é o que faz tu gostar do lugar, entendeu? Sim, total. Porque tu acaba aprendendo coisas novas, aprendendo a conversar de uma maneira diferente, aprendendo cultura, fazendo amizades, entendeu? Porque, pô, o contato é tudo, entendeu? Fazer essa rede de contato é tudo, porque tu conversa com um e fala que tá precisando de um apartamento, fala com um, tá precisando de Exato. Indicaram a gente pra um trabalho, sim. Entendeu? Então tudo isso é contato, né? Meu avô já dizia, né? Em vez de ficar aí com a bunda na cadeira, sai pra rua, vai que tu chuta um saco de dinheiro. E é justamente isso, saco de dinheiro, essas oportunidades que aparecem através desses contatos que são feitos. Show de bola. Uma coisa, pra quem vive aqui na Itália ou no Brasil, que tem uma empresa e que talvez se identifica com vocês e que gostou do trabalho de vocês, sabe que você canta, que vocês fazem marketing, como é que ele poderia contratar vocês e pra fazer o quê? Eles podem entrar em contato com a gente através do nosso Instagram, @avidaemeuro. E o que a gente pode fazer pelas empresas? A gente pode fazer tanto uma publicidade como um influencer, né? Ou seja, criar uma forma de divulgar. Através do nosso espírito, né? Da nossa linguagem. E a gente também pode fazer um trabalho audiovisual, né? Ou seja, criar uma propaganda mesmo, né? Pra pessoa, desde o roteiro... Até a gravação do vídeo, a edição do vídeo. E mais pra frente a gente vai abranger pras redes sociais, social media, a gente já faz um pouco. Tipo, tráfego vocês já fazem, então se a pessoa não faz nada, vocês podem dar uma indicação, ó, pelo menos ajudar, né? Sim. Fazer rodar o vídeo e tal, algo assim, né? A gente vai começar a poder botar pra frente essa questão do marketing nas redes sociais das empresas. Então, se a pessoa tá um pouco perdida na rede social, não sei quem sou eu, não sei quem é a minha empresa, tô querendo entender um pouco mais, a gente pode ajudar nessa questão. E não somente pra empresas que estão no Brasil, mas também aqui na Itália? Sim. É legal, bom lembrar também, pessoal que aqui da Itália, que tem uma empresa, que tem algo que precisa ser publicizado, né? Que pode fazer marketing, entendeu? Que querer entrar em contato com as meninas, tá aí a descrição do vídeo, tem o Instagram delas, né? E se você tem uma empresa e tá procurando também um marketing de influência, né? Porque às vezes você tem uma empresa super legal para brasileiros, ou que você precisa de um público brasileiro, a gente tem um público bem legal, tanto na Itália quanto em Portugal e em outros lugares. Entra em contato com a gente, porque pra gente conhecer a sua marca, pra gente conhecer o seu produto, de repente somos as pessoas certas pra mostrar pras pessoas certas. De repente, seu produto só precisa aparecer para mais pessoas. E a gente tá aqui justamente para isso, para dar a visibilidade que você precisa para o seu produto. Que isso! Que pitch, hein? Vamos puxar que tanque aí. Por isso que eu casei com ela, gente. Foi um papo, gente. Mulherão da porra. Vendeu muito bem. Eu sei me vender. Bravo. Que legal. Olha só. E, pô, depois de tanto tempo aqui, né? Depois de tanto tempo, não. Um ano e depois pouco, de 6, 7 meses. 7 meses. 7 meses, é verdade. Nasceram ainda. Já deu pra gostar da Itália? Muito, gente. O que vocês mais gostam na Itália? Vai, Fê. O que a gente mais gosta na Itália, gente? Eu não vou mentir, não. Não vou ser hipócrita, não vou... Se tem uma coisa que as pessoas que seguem a gente sabem, é que a gente é muito verdadeira. A gente não consegue mentir, a gente não consegue esconder nada. Então, assim, gente, eu adoro poder de compra daqui. Eu sou consumista, sabe? Eu sou consumista. Eu vivo o capitalismo, eu também. Eu gosto... Olha, quando a gente chegou aqui... Comprei essa blusa aqui, 9 euros, gente! 9 euros! Quando a gente chegou aqui, a gente trabalha com edição e tudo mais, a gente tá com o nosso computador. Só que o nosso computador já estava dando defeito lá no Brasil, né? É. Quando a gente chegou na Europa, ele falou, olha, no Brasil eu ainda ajudava vocês, aqui eu não vou ajudar, não. Não tinha cidadania, pifou. Não tenho cidadania italiana, então não vou funcionar aqui pra vocês. E aí a gente falou, cara, vamos ter que comprar um computador. Eu cheguei aqui com um computador também do Brasil, que o teclado não funcionava. Algumas teclas não funcionavam. Sabe o que eu fiz? Eu comprei um teclado externo. Mentira! É claro, é. Jeitinho, né? O famoso jeitinho. Pobre fudido, né, cara? Tem que dar jeito, né? É isso. E aí eu engatava no HDMI o teclado e aí eu assistia as coisas, fazia as coisas paradas com o teclado externo. Não, só que a gente tava num momento que não dava nem pra ser só o teclado. A gente precisava de um computador ali que tava rodando, porque na época a gente tava com uma campanha editando uma série. A gente falou, cara, vamos ter que investir nisso aí, vamos ter que tirar uma parte do nosso dinheiro que a gente guardou pra investir. E a gente comprou um computador que a gente sonhava, né, no Brasil. E, cara, no Brasil ia ser o quê? Uns 15 mil, né? Aqui, tipo, a gente pagou 900 euros, sabe? Tipo... Nossa. Aqui é bom demais, né? Eu gosto disso, gente. Não vou mentir, eu gosto. Eu lembro que quando o computador... Quando a gente abriu o computador, que ele era novo, né? Porra, tu comprava coisa... Não. Gente, eu comprava várias coisas usadas lá no Brasil. Não sei você, mas eu comprava. Eu também. Quando a gente vê aquela caixinha ali, que, sabe o plastiquinho? Aquele prazer de você... aquele ASMR. Que anjos cantando naquele momento. E... Eu juro por Deus, a gente chorou. A gente se olhou assim, cara. Foi tipo assim, a nossa primeira conquista. No meio, né? É. A gente, cara. Porque a gente não ia conseguir comprar isso no Brasil. É uma descoberta, né, cara? Quando começa a ter aquilo que tu não tinha condições de ter, cara. É uma descoberta, cara. Porque tu vê as oportunidades de, sabe, se satisfazer com as vontades que tu passava no Brasil, entendeu? Aconteceu comigo também, acontece com todo mundo, eu acho. É, claro. É muito louco. É muito louco. Eu também gosto muito do poder de compra. O que você... eu gosto muito da cultura. Eu acho que... Aqui, eu como, professora de música e trabalhei com arte a vida inteira. Quando eu cheguei aqui, eu lembro que a gente visitou uma escola de música. E ela tinha concertos gratuitos. Pra você assistir uma coisa no Brasil, tem evento gratuito também. Não vou ser hipócrita e nem mentir. Tem muita coisa gratuita, muita coisa legal. Mas eu acho que tudo muito acessível. Eu acho tudo, tipo assim, você já respira a cultura. Você vê as crianças passeando na escola, no meio da rua. Cara, não dá pra tu passear no centro do Rio com uma criança, com um bondinho de criança ali... Não tem como, sabe? É um pecado, né? Porque é tudo muito bonito no Brasil. Todo mundo também pulsa muita coisa boa. A gente, tem muita coisa incrível... Mas não dá pra usufruir. E aqui não, sabe? Eu lembro que quando a gente foi no concerto da escola, eu também fiquei super emocionada, sabe? Tipo, de ver que era um concerto de pessoas mais idosas cantando. Não era uma coisa profissional. E foi a galera levando a sério a cultura. Tá porra. Eles cantaram, era um coral, e eles cantando, e era só voz, não tinha instrumento nenhum. E eu lembro que eu ficava assim, arrepiada o tempo inteiro. E eu ficava assim, eu parecia uma criança, sabe? Quando vai num parque. É massa. Porque as pessoas levam a sério a cultura. Se você é um cantor, você é um cantor. Se você é um professor, você é um professor. E eu também gosto disso aqui, da valorização do profissional. Sabe? Tipo de... Porra, tu é isso, maneiro. Sabe? Aquilo que a gente conversou lá no início, de não tem nada sub. Se você é aquilo, você é aquilo. E você vai ser respeitado porque você é aquilo. Teve um período que eu participei do coro também, ali de Colar, da igreja. E eu estudei com ele, fiz as provas, fiz vários meses, sabe? Não era um grande cantor. Eu ia lá junto, a minha se emendava com a deles, a minha voz, né? Porém, dava suporte e eles me abraçaram, no caso, me acolheram e me disseram, usa mais o diafragma pra cantar, senão você vai estourar a garganta. Aí me ensinaram umas técnicas básicas ali, mas eram umas músicas assim, cara, que quando você cantava, ainda mais dentro da igreja, que dá eco, sabe? Deixa eu contar, massa. Não, assim, eu lembrei de uma experiência que eu tive, cara. Há uns 3 anos atrás, eu fui pra Cremona. Pra quem não sabe, Cremona existe o Museu do Violino. Olha que massa. Luthier Stradivarius. Cara, lugar foda pra conhecer. Lugar top demais. E com 8 euros que eu paguei o bilhete, eu assisti uma apresentação de um violino fabricado em 1700 e lá vai bolinha, entendeu? Por uma violinista que ganhou prêmios, sabe, na Europa inteira. Me arrepiei agora. E dentro desse museu existe uma... existe um palco, como se fosse um anfiteatro. Legal. Com a plateia, assim. E toda a madeira produzida nesse anfiteatro, nesse lugar, ela é produzida do mesmo material que é produzido os violões, nossa, violinos, sabe? Baixos, sabe? Coisa foda, assim, ó. E essa menina começou a contar... Pra ter uma noção, esse violino tinha um segurança armado. Mentira. Meu Deus. Verdade. Esse violino tinha um segurança armado. O violino no meio do palco, com uma iluminação, e um segurança de um lado e um segurança do outro, todos dois armados. Gente, que loucura. É. E essa menina, ela pegou o violino com muito cuidado e começou a cantar. Cara, foi uma das experiências mais loucas que eu tive aqui na Itália. Por quê? É algo que tu não dá tanto valor. Uhum. Pô, cara, eu, tipo assim, eu tá até arranho um violãozinho e tal, mas tu tá diante de uma cena e a plateia e as cadeiras todas lotadas. Que o pessoal pagou ingresso pra estar ali assistindo. Todo mundo em silêncio. Um silêncio total e uma acústica maravilhosa. E tu só escuta o violino, cara. Foi algo assim, fantástico. Foi uma experiência fantástica que eu vivi aqui na Itália, entendeu? Então, pô, Cremona, tem o Museu do Violino e tem lá os violinos do luthier Stradivarius, cara. É uma experiência pro resto da vida. Muito massa. Tem uma observação nesse dia que a gente foi nesse concerto, que a gente reparou, né, que era uma sala pequena, porque era dentro da escola, e tinham pessoas ali de todas as idades. E eu lembro que tinha um menino, ele devia ter o quê? Uns 14, 15 anos, né, sentado na frente, e ele tava ali completamente entregue, assistindo, né, o concerto, e eu lembro dele chorando. Ele chorando, tipo, ele arrepiado, assim, tipo, ele chorando mesmo com aquela apresentação. E eu fiquei assim, cara, quando... que no Brasil a gente vê um menino de 15 anos, tipo, emocionado com um concerto de, tipo, pessoas que nem são profissionais, nem nada, sabe? Tipo, que estão ali numa escola. Pela energia mesmo do local ali, né? E eu falei, cara, tipo, isso é muito legal, porque provavelmente no Brasil a criança estaria no telefone, não estaria ali entregue, prestando atenção naquilo. É uma diferença isso foi muito legal. Muito grande, né? Muito grande. É o valor que eles dão à cultura, entendeu? Exato. E não é, pô, de criança, cara. De criança. E dentro desse ambiente que eu tava ali em Cremona, existiam vários alunos, olha, entendeu? Isso. As primeiras filas eram de alunos e professores de música, entendeu? E as crianças estavam ali vidrada ouvindo a mulher tocar o violino, cara. Foi... Você pode mudar a vida de uma criança, né? Com certeza, sabe? E tá inserido na cultura daqui desde muito cedo. A gente às vezes tá lá na escola que a gente faz o italiano e a gente vê a galera saindo com... as criancinhas saindo com vários instrumentos e eu falo, cara, que máximo, sabe? Não significa que vai seguir aquilo pra vida toda, mas a música disciplina, a música tem uma série de coisas boas pra, sabe, pra saúde. Então, acho que falta isso lá no Brasil. Essa valorização, né, da cultura. Ai, cara, e aqui é muito lindo. Fora as aulas de cultura, que você sai... E o que que vocês não gostam? Não gostam. Que vocês odeiam e falam assim, meu Deus, isso aqui é a pior coisa da Itália. Uma. Não, eu tenho uma, gente. Eu não suporto essa inconstância das pistas daqui. Uma hora você tá dirigindo e é 40, e aí do nada é 90, e aí tu tá lá 90, e do nada é 40 de novo. Do nada vem uma rotatória. Gente, quem foi que fez? Quer dizer, quem tava chateado. Quem montou essas estradas daqui? Tipo assim, lisinha, é ótima de dirigir, mas... Cara, ou é 90, ou é 50, ou é 40. Ou é 120. Tipo, ou é 100, sabe, você se decide. Tem algumas estradas que tu vê que, pô, tu pode botar 100 por hora. 100 por hora, entendeu? Mas tá 70, né? Tá 70, cara. IZTL. IZTL do nada. Isso, porra, IZTL é zona de tráfego limitado, né? Isso me dá um ranço. Porque assim, você tá numa rua, que aí você não pode. Mas na rua de trás, tá show, colega. Então assim... Oi? Tipo, já levei multa em ZTL. A ZTL é a zona de tráfego limitado, entendeu? É só pode... Só pra residente. Só pra residente. A gente deve ter levado também. Ainda não chegou, mas com certeza. Vocês vão fazer coleção, tá? Eu fui pra... Quanto é que é uma multa dessa? 90? Era 90 e poucos euros. Eu fui pra Gênova uma vez com meu pai e com a minha mãe. Chegou lá em Gênova, assim, imagina, pá... o cara, pô, recebendo a família na Itália, eu vou fazer aquela... Putz, eu sei tudo, né, cara? Eu sou um fodão, né, cara? E entrei numa rua, levei a multa, girei lá dentro, levei mais uma. Outra. Na saída, levei mais uma. Cara, meu Deus, foi um bombardeio, foi nocaute. Meu Deus. Mas vem cá, depois que você... Eu acho que a gente... Depois que você entra... Você entra, não tava ativado, porque tem isso, né? Ativo, uhum. Inativo. Não tava ativado, mas você tá lá dentro. E aí, se sair, vai levar multa. Se fechar, não. Se fechar e você sair lá e lá pegar você em outra câmera, aí multa. Porque eles têm pontos com câmeras, né? Então a gente tomou uma multa assim. É, não, é. Vai na fé que... Vai na fé que... E você, o que você não gosta? Cara, a burocracia, óbvio. Uhum. Eu acho aqui muito burocrático. Eu não gosto da cabeça meio atrasada da galera ainda. Eu acho a galera aqui um pouco atrasada em relação a preconceito, xenofobia. Acho atrasado, sim. Tipo, vocês... Não só isso, mas por a gente ser brasileira também. Nossa, caraca, isso é um saco. Por ser brasileiro também? Nossa, isso é um uó. Tipo, primeiro que tem aqueles pensamentos que tu fala assim... Ah, samba? Me pediram pra sambar, tá? Ah. E eu sambei, porque eu sou debochada, eu sambei mesmo. Sambei? Eu falei, que samba. Enfim, mas... mais uma coisa que... As meninas tá, nós temos duas, a Bruna e a nossa convidada, esqueci o nome dela. A Manu, elas estão rindo aqui, estão se rachando. Gente, eu sambei mesmo, juro por Deus. Gente, ela sambou, a gente tava no meio do bar. Ele falou assim, você é do Brasil, da onde? Do Rio? Eu falei, é do Porra, Rio. Porra, é do Rio mesmo, entendeu? É do Rio. Eu falei, você é do Rio. Ah, carnaval Sambaí. E não é que ela sambou, eu olhei, eu falei... Comecei no meio do bar, comecei a sambar. Estereótipo. Gente, e o meu chefe italiano só assim, ó. Porra é essa? Foi assim que eu fui demitida. Mentira. Mas, enfim, a gente leva na brincadeira. Mas uma coisa que, não é que eu não gosto, assim, mas me dá um rancinho, é que o italiano, ele é meio teimoso, né? Então, tipo assim, tudo tem que ser do jeito do italiano. Tu pode chegar na mesma solução, mas fazendo de outro jeito. Mas se não for do jeito dele, não funciona. Entendeu? E daí, verdade. E aí tu fica assim, ai meu Deus, aí tu vai lá e faz do jeito dele. Mas, assim, acho que não gosta é... Só esse rolê do preconceito que é uma coisa que pega muito. Mas, no geral, é burocracia. No geral, é aceitável, no caso. Não, a gente gosta da Itália, te falar. A gente gosta da Itália, gosta muito. Vou voltar, porque é uma coisa que, pra gente, é muito preocupante. A gente quer ter uma família, a gente quer ter um filho. A gente se preocupa de ter um filho aqui, porque... Tipo, Meloni, por exemplo, é extremamente preconceituosa. Inclusive... tipo, ela já é um pouco mais extrema, vamos dizer. Mais conservadora. Assim. Eu não sei se vocês viram, mas ela tava tirando o nome da outra... Tipo assim, o casal homoafetivo, né? Por exemplo, eu e Fernanda, se a gente tivesse um filho, só uma de nós pode ser a mãe registrada. Só quem gerou. Só quem gerou. Então, tipo, só que isso é um absurdo, né? Porque, tipo, seria... Eu sou adotada, por exemplo, no Brasil, né? Eu sou adotada. Seria a mesma coisa que falar assim, eu só posso ser filha da minha mãe, sei lá, entendeu? Não existe isso, sabe? Então, tipo, sei lá, se acontece alguma coisa com a criança, eu não vou poder responder pela criança se eu não for a mãe no documento. Ou como se um pai quisesse registrar o filho de uma namorada... que não é dele, ele não pode dar o sobrenome. Seria a mesma coisa, né? Tipo isso, só que... exatamente isso. Por não ser biológico, não significa... Exato, só que assim, isso é um absurdo, porque se acontece alguma coisa com a criança e só a Fernanda for a mãe, eu não posso responder. Sim. Imagina o desespero. Se acontecer alguma coisa com a Fernanda, o que vai acontecer com o meu filho, entendeu? Vai ser adotado, né? Entendeu? Então, tipo, a gente tem um pouco de medo, sabe? Tipo, isso pode parecer... Eu acho que só quem vive mesmo, assim, entende o medo de como é que eu vou ter um filho se eu não vou poder... Não vai ser o meu filho, vai ser o filho do Estado e da Fernanda, por exemplo, né? Se a Fernanda gerar. Claro. Ou vai ser só o meu filho e o filho do Estado. Isso tudo dá medo, assim. Tipo, a gente vê muitas coisas positivas e tanto é que a gente veio pra cá, né? Em busca dessa vida melhor, de oportunidades, de uma qualidade de vida e tudo mais. Mas isso tudo ainda assusta a gente, sabe? Aqui é um lugar que, cara, você vai ter filho, tipo, pô... A criança vai ter direito a estudo, vai ter direito à cultura, vai ter acesso, né, a tudo isso. Mas, ao mesmo tempo, no nosso caso... Não é bem assim. Muitas outras coisas, né? Então... porque é bem complexa a situação, né? Você pega um governo que ele faz 10 coisas pró, 3, 4 contra, aí troca o governo, faz 10 contra, 3 pró. Então, cada governo que troca tem a sua ideologia, né? Que traz... 3 pontos são positivos, 1 é negativo. Então, vai ser uma coisa que vai... Cada troca de governo é preocupante para cada tipo de núcleo, vamos dizer. Né? E a situação de vocês fica realmente nesse embate, né? Fica inconstante, né? Porque imagina, eu chego pra você e falo assim, cara, tu não é mais pai. Você não tem o direito. Imagina, você não tem mais o direito de nada. Sabe? Isso é muito louco, né? É a mesma coisa pro imigrante. Mas no Brasil tem essa possibilidade? de quê? De casais homoafetivos ter um filho e ser registrado entre os dois? Existe um processo meio judicial para que isso aconteça, mas existe. As duas são mães, ou os dois são pais, super existe. E como tem que ser, né, gente? Porque... É aquilo, né? Mãe, pai é quem cria também, né? Se a gente quiser adotar uma criança... É só um carimbo, entendeu? Que eles dizem lá, que se acontecer alguma coisa, são as duas responsáveis. Exatamente. Cara, é tipo assim, é um termo de responsabilidade, cara. Exato, exato. Hoje, beleza, de um casal heterossexual, beleza, são um pai e mãe. Mas, pô, vendo a situação de casais homoafetivos... Uma é mãe e o outro tem um termo de responsabilidade, que aquela pessoa tá criando, entendeu? Que é mãe, que o pai também. Dando amor, dando carinho, dando educação, tudo isso, entendeu? Exato, exatamente. Seria a mesma coisa que Seria pior se fosse o contrário. Se um falasse, não, exatamente. Eu não quero. Não, você quer, não, eu não quero. Era pior, não. E tipo assim, no mundo que a gente vive hoje, com tantas crianças abandonadas, tantas pessoas precisando de um lar, crianças precisando de um lar. Exato. E muitas vezes o governo acaba dificultando esse processo de dar uma vida melhor uma criança. Exatamente, entendeu? Tem muitos casais querendo uma criança, né? Querendo ter filho. E a gente tá na fila, lá no final, na fila de adoção, né? Tipo assim, a galera total, a gente tá lá no final da fila de adoção. São quase expulsos. É, tipo assim, é como se... Fosse a última opção, tipo... nós somos a última. É tipo café com leite. Exatamente. Ela tipo assim, caraca, não tem mais pra onde correr, ok, vamos dar pros viados aqui. E tem tantas coisas, gente, no mundo pra se preocupar, né? E, gente? Guerra acontecendo, um monte de coisa acontecendo. Cara, vai se preocupar, tipo... Com pessoas que querem ter filhos, que querem criar uma família, sabe? Tipo, é muito louco. Qual é... Legal, assim, é um ponto muito importante para você falar. Ouvir vocês é importante para nós também, entendeu? Porque também acaba mudando a nossa realidade, a minha visão, entendeu? Porque muitas vezes, tu acaba escutando, acaba ouvindo, mas, pô, é o cara lá do... Eu nem conheço, mas, pô, tendo vocês duas aqui na minha frente para trocar essa ideia, é massa, cara. E às vezes, eu percebo, até no Brasil, tem muito uma polarização dos discursos. Às vezes as pessoas não entendem, tipo, o nosso lado do discurso, né? Do tipo, acha que é tudo uma lacração e que se criou esse nome, essa coisa. E não é. A gente só quer ter os direitos de uma família, entende? Literalmente os direitos. Porque se alguma coisa acontecer, a gente precisa estar resguardada. Se acontecer alguma coisa comigo, a Fernanda precisa poder responder, sabe? Então, tipo... Enfim, a gente só quer ter os direitos de chegar num hospital e poder entrar junto. Sim. De chegar num, sabe? Sei lá, entendeu, gente? A gente só quer ser uma família. Tipo assim, tudo bem, seu casamento aqui é aceito. Não quero chamar de casamento, vou chamar de união das borboletas. Ok, contanto que vale igual um casamento hétero, sabe? Então, o que a gente quer, na verdade, ter direito, né? A gente só quer como fazer outra pessoa. Fazer parte da sociedade. Legal, tipo... legal. E parabéns vocês, assim, por ter essa visão tão aberta, essa conversa ser tão natural, entendeu? Porque muitas vezes isso acaba com o preconceito de muita gente que nos assistem até. Sim. Se vocês fossem um pouco mais, vamos dizer assim, duras, né? Talvez vocês iriam contra muita gente também. Dá mais atrito. Isso. Por vocês falarem mais naturalmente, né? Mais aberto, né? E de boa, dá pra sentir que é realmente assim, é uma coisa light. É leve. Né? Mas E eu até entendo as pessoas que são brutas, porque imagina você sair do armário toda hora, imagina você toda hora ter que falar e explicar uma coisa. Gente, é muito cansativo. E dói, né? E dói, tipo, a história do cara que gritou comigo, cara, isso dói. São feridas que vão ficando, sabe? É igual o cara, tipo, eu vi minha esposa trabalhar no bar, levando cantada todo dia. Pô, chega uma hora que, né? Você tá levando cantada todo dia. Vai merda, velho. Fica quieto, cara. Entendeu? É tipo isso. Mas somos pessoas, né? Somos humanas, tipo... É isso. Beleza. Vou fazer uma treta aí. Treta. Treta News. Não, beleza. Assim, eu vou pedir pra vocês. Agora a gente já tá nas horas, nos minutos derradeiros. Não quero ir embora. A gente fala muito. Não, mas acredito que o papo foi enriquecedor. Nossa senhora, que pariu. Foi bom, galera. Foi bom, hein, galera. Foi bom. Enriquecedor, entendeu? Acho que tanto pra nós, quanto pro pessoal que tá nos assistindo. Assim, então, dê um conselho pra quem tá dentro do armário. Sai! Show. Porque eu acredito, cara, que existe muito enrustido, cara. Muito, inclusive aqui na Europa, tá? Vocês já sabem a cara do gaúcho? Sabe do quê? A cara do gaúcho? Pra fazer isso, não, você bloqueado. Não, de boa. O gaúcho chegou assim e falou assim, e chegou num bar, né? Entrou num bar à noite e tal, e viu que tinha bastante gente diferente, né? Assim, e daí a menina chegou pra ele e falou, o que tu é? Ah, eu sou simprônio, eu levanto de manhã cedo, dou água pro gado, pras galinhas e tudo, trabalho o dia inteiro, à noite vou dormir. Aí depois chegou outro e falou, o que que tu é? Ah, ele repetiu, né? Eu sou simprônio, eu dou água pras galinhas e vou dormir. E no final ele pediu, mas o que que tu é? Aí ele falou, eu sou lésbica. Tu é lésbica? O que que faz uma lésbica? Eu levanto pensando em mulher, trabalho pensando em mulher, vou dormir pensando em mulher. A outra que chegou pra ele falou, o que que tu é? Ele falou, eu era um simprônimo agora, acho que eu sou lésbica. Então, saia do armário, eu acho que vai pensar, o que que eu sou, né? Mas justamente isso, né? Porque a gente sabe do preconceito, eu acho que as pessoas, elas não saem do armário, porque esse termo sair do armário, na verdade, é ter essa conversa aberta. Tipo assim, pô, eu sou homossexual, eu sabe? E justamente por isso, pra não viver nessa, digamos, porque querendo ou não, é uma opressão em cima, entendeu? É muito. Gente, mas é muito louco, né? Porque esse negócio de sair do armário, vão parar com isso também, tá? Porque nenhum hétero... Quando foi o momento que vocês dois chegaram e falaram assim, gente, família, eu gosto de mulher? Quando foi? Nunca, né? É verdade. Porque não tem esse momento. Não tem. É verdade. A gente tem esse constrangimento de chegar pra família... Gente. Gente, eu lembro quando foi com a família da Fernanda. Pois é, conta. Essa é uma treta, hein? Aham. Gente, pelo amor de Deus, você come, não vou botar não. Papo tá ficando bom, papo tipo, tá ficando bom. O pai dela tava comendo uma sopinha, caiu com a colher, plim! O pai dela é militar, tá? Uhum. Não, mas meu pai foi tranquilo. Meu pai foi tranquilo. Teca. Não, meu pai foi tranquilo. A minha mãe, ela de início, tipo, foi bem difícil com a minha mãe. Já sabia. Foi bem difícil. Mas depois passou, né? Mas a família da minha mãe foi muito difícil. Bem difícil. A família, tipo, tios, avós, assim? Não, porque não... Olha, gente. Porque a família da minha mãe não é, tipo... Mas ninguém paga as tuas boletas também, né? Pois é, mas agora eu vou te falar. Sabe aquela família italiana que todo mundo participa? A família da minha mãe é bem assim. E é tipo, todo mundo participa, todo mundo... Um participa e decide a vida do outro, sabe? Tem que se meter. Uhum. Tu tem aquela tia que sai gritando e caminhando? Tem. Tem. E aí, tipo, a gente passou por momentos bem intensos, assim, tipo, com a minha família. E... Enfim, ai, gente... Tá até nervosa! Águas passadas. Não, foi bizarro, muito difícil, mas... não foi fácil, uhum. Foi uma coisa que ficou, tipo, mexeu muito emocionalmente comigo, mexeu muito emocionalmente com a Teca. Foi até quando a gente foi morar junto, tipo, lá na casa da minha mãe, que minha mãe já aceitava mais de boa, porque eu já era sapatão há muito tempo, né, gente? Eu já dirigi o caminhão, já... A mãe dela... A mãe da Teca, a família da Teca, tipo, me abraçou. O quê? Se eu brigar com a Fernanda, eles brigam comigo. Nossa. Sabe, eu acho que é o respeitar, como eu falei antes. Entendeu? Total. Cara, respeitar a opinião do outro, cara. Foda-se a tua, entendeu? A tua opinião não paga o boleto do outro. Exato. E é muito aleatório você querer dar opinião na vida do outro, gente. Na vida sexual. Levar boleta. Agora, se você levar as boletas, pode dar opinião. Se ele quiser aceitar, ele aceita. Você não paga boleto do cara, então. Gente, Gente, deixa as pessoas. Quem tem que aceitar o casamento é quem é pedido em casamento, né? Então, assim, se você não foi pedido, amor... Beijo, tchau. Ninguém te chamou aqui. Ninguém te chamou aqui. Como diz o Pablo Marçal, vai cuidar da tua vida. Beleza, pessoal. Dica pro pessoal de casa que queiram vir pra Itália ou então mudar de vida. Já foi dado a dica ali pra sair do armário, beleza? Saia, né? Mas dica pro pessoal que queira sair do Brasil. Eu acho que o primeiro de tudo, planejamento. Se planejem. Olha aí o... Já tá pensando italiano, já tá pensando italiano. Não, mas é tipo, montar um planejamento real. É claro, a gente também fez um planejamento e muitas coisas não deram certo, mas eu acho que... sempre mais o pior, exato. Sigam pessoas que vocês se identifiquem, né? E que vivam naquele lugar, tipo, troca experiência, conversa com as pessoas, sabe? Se você, por exemplo, a gente... eu vi do Meia. Eu não posso seguir uma pessoa que anda de lancha. Vamos entender a nossa realidade. Vou seguir porque eu quero chegar lá. Top. Mas não acha que vai chegar aqui, né? Andando... Já de lancha, né? Tipo... e paciência também, né, gente? Porque, assim, é um processo. Imigrar e viver é um eterno processo. Vai ter muito perrengue. E eu acho que você tem que escolher o lado bom disso, sabe? Tipo, vai ser difícil, vai chorar, vai ter saudade, mas, cara, vale muito a pena. Acho que apesar de todos os perrengues, apesar de todas as dificuldades, os momentos bons são muito bons também, sabe? Sim. Uma coisa que a gente fala muito é que na hora das dificuldades a gente esquece muito o nosso objetivo. O porquê que a gente imigrou, o porquê que a gente veio pra cá. E às vezes a gente fala assim, ah, vou voltar pro Brasil, não preciso passar por isso. Mas cara, a gente saiu do Brasil por um motivo, sabe? Então acho que manter sempre, tá refrescando mesmo a sua memória, ou tá olhando ali pro seu objetivo, é uma coisa que vai te dando uma motivação pra continuar. Porque não é fácil, não vai ser fácil. Talvez você não passe por alguns perrengues que a gente passou. Mas assim, alguma coisa vai acontecer e não vai ser fácil. E você vai pensar em desistir. Mas quando você tem o seu objetivo ali na frente, tipo, as coisas ficam um pouco mais fáceis. Caraca, ele é muito lindo, né, cara? Dá mais ânimo, né? Dá mais gás, né? Dá, e você lembra, né? Você tem que estar ali lembrando sempre. Porque senão, se você esquecer, você vai falar, vou voltar. E eu acho que também é importante você entender o seu limite. Porque às vezes não é. Às vezes... Sabe? Às vezes tem que voltar mesmo e tudo bem também, sabe? Show. Beleza. Mais alguma coisa que vocês queiram deixar pro pessoal? A gente quer agradecer a vocês, muito. A gente amou esse bate-papo e deixar um beijo pra todo mundo que segue a gente, que, porra, dá muito carinho pra gente, dá muito colo também. Obrigada. Show. Muito obrigada, gente. Beleza. Mais algum recado, meu amigo Ed? Mais um recado pra você. Lembrando você que, assim como as meninas, você faz a cidadania italiana... Não acabou os teus problemas por aí. Então, você vai precisar registrar filho na escola, você vai precisar fazer documento, passaporte. Agendamento de passaporte no consulado é uma coisa infinita. Então, chama a Larissa Gnoato, que a Larissa faz esse trabalho também. Só passa, Larissa, eu preciso de um apontamento, como diz aqui, né? Se diz apontamento no Brasil? Se diz, né? Não. Se diz agendamento. Agendamento. Eu tinha ouvido alguma coisa parecida. Então, eu preciso de um agendamento para mim fazer. A Larissa, ela faz até esse trabalho. Desde imigração, casa e trabalho, e viagem e turismo. Ela resolve todas as burocracias do dia a dia, deixando que a Itália tenha de melhor para você. Pensou em resolver broncas? Chama a Larissa, que a Larissa resolve. Bravo. Meninas, Teka e Fernanda, Obrigado mesmo de coração pela disponibilidade e pelo bom bate-papo e por esclarecer tantas coisas, desmistificar tanto a vida do imigrante, entendeu? Que vocês estão sentindo na pele justamente isso, entendeu? Continuem. Eu acho que foi um episódio, um bate-papo enriquecedor para quem está nos ouvindo aí, beleza? Obrigada pelos ouvidos de vocês. E vocês pelos de vocês também. Hoje nós temos plateia aqui, né? Temos plateia. Calma, para a plateia! Gente, esse aí foi mais um episódio do podcast A Vida Lá Fora. Forte abraço, até o próximo e valeu! Tchau! Tamo junto!